pessoal, tudo bom? Fala, galerinha, tudo bom? Sejam muito bem, muito bem-vindos a mais um programa Botecash. Hoje com um convidado especialíssimo. Thomas de Castro, seja muito bem-vindo ao Botecash. Obrigado, Igor, valeu. Ó, quem que vai acompanhar a live hoje? A gente tá aqui com o senhor Paco, tudo bom? Fala, pessoal, tudo bem? Vamos lá, hein? Igor Monteiro. Fala, Igor, fala, Thomas. Pessoal, Alô. todos bem-vindos aí, aproveitem. Sentem, abram a cerveja e vamos lá É, não falar em cerveja eu vou pegar a minha que eu esqueci Galera, eu queria primeiro só fazer um comunicado, né? Eu tô ausente Finalzinho da semana passada Retrasada Toda semana passada de carnaval, apesar de ser feriado, né? Mas na quinta-feira retrasada O papai do Igor infartou Ele tá na UTI Então a gente nem teve no fim de semana passada Então só dar uma satisfação para vocês aí E agradecer a presença Bora lá Thomas de Castro, olha só, coloquei aqui na mesa pra gente um táxi, porque eu sei que você é taxista, e o meu, a minha carteirinha de taxista, que eu tirei. Eu, eu não sou taxista, né? Eu já fui taxista. Ah, Sim. <laughs> é, comentário ruim meu agora aqui. Não, não, mas, não, assim, mas não é ruim não. Mas assim, é a gente queria bater um papo contigo, porque assim, cara, pessoas humildes também conseguem chegar. E você veio pro mercado financeiro, é, conseguiu bastante sucesso, conseguiu se estabelecer hoje tá aí na internet, tá ensinando as pessoas, tá é, passando um pouco da, da experiência que você adquiriu, né? A gente, eu, aconteceu muito parecido comigo, né? Você falou em algum vídeo seu há um tempo atrás, que você também começou lá me acompanhando, né? E a ideia do bate-papo de hoje é muito mais falar assim, porra, por que, que as pessoas chegam, não chegam? Aí vai ter gente que vai falar, porque a gente vende curso, vai ter outro que vai falar que é assim, ah, mas não opera, opera. Gente, eu invisto até hoje. Você continua investindo, ô, ô, Thomas? Sim, sim. Bom, vamos lá, eu só vou só uma. Como o público é diferente aqui, né? Não é o sim. meu público, então. Eu... Deixa eu me apresentar rapidamente aqui. Comecei em 2008, é, naquela crise do subprime ali, é, que eu conheci o mercado financeiro. Do... Em 2008 eu tinha umas lojas de moto. Seus motopeças. em 2010, eu quebrei. Continuei. Depois de 2010 eu fui vender DVD Pirata para alimentar a minha família. Uh, aí depois disso fiz contrabando também no Uruguai. Lá Busquei. contrabando, não caminho, né? Porque a mídia virgem é. perdi dois carros lá em 2012. Me prenderam num dia, prenderam dois dias depois de quebrar firme. Fala um pouquinho mais próximo do microfone. Legal. Uh... Aí, então, em 2012, ali, tive, continuei na pirataria para alimentar a família, é, trabalhei na obra também. Depois de 2010, eu estava falido. Né? Conheci o mercado financeiro, mas não tinha a menor condição de participar dele. Em 2013, eu melhorei um pouquinho vendendo DVD pirata em feira de carro, lá na feira do Big e tudo mais. Aí eu conheci lá na, na, na Rico, na, que era a antiga Opto, né? É, o Igor? Pegando a visão aí, meu. Tô pegando aqui, ah, ele tá falando. Olhada, tá olhando tá, tá os macacos lá e. Vamos ver, ver se ele ligou aí. Tá sem só abaixo? baixo tá ligado? Testei aí. Vamos ver aqui. Pessoal, o som do Thomas aí tá legal pra vocês? O, o pessoal pô, tá pô, falando pô, do pô, seu pô, áudio. Tá sem áudio? É. Então. Vamos ver aqui, pera aí. Aí eu vou ter que dar toda uma explicação. Ah, tá. Cuidado! vocês estão me ouvindo aí como é que tá agora? Tá chegando? Agora, um agora foi. Chegou? Deixa o pessoal responder aqui pra gente ver. Tá Chegando? Então tá vai. Beleza, vamos tocar ali ficha então. Então deixa eu me apresentar aqui, Gurizada, porque, é. como é um público talvez, um pouco diferente, não saiba quem eu sou. Eu é... Em 2008 eu tinha algumas lojas de motopés que já estavam capenga. Aí eu conheci o mercado financeiro por causa daquela crise do subprime que não saía do jornal, aquilo lá e tal, mas não sabia nada de mercado financeiro. Quando vi aquilo, eu vi que o dinheiro estava ali. Tá, beleza, mas só, só só me deu o primeiro passo ali, o primeiro clique, mas não tinha condição nenhuma. Continuei com as minhas lojas de moto. Em 2010 quebrei, fiquei devendo muito dinheiro para vários bancos, é, Banho Sul, é, HSBC, Itaú e Bradesco. Paguei todas as minhas dívidas em 2020, já para ficar claro, tá? Demorei 10 anos para pagar. Uh, em 2010, depois de quebrar as minhas lojas, tentei vender moto também, não deu certo. E aí em 2011 fui pra pirataria, mais ou menos 2010, 2011 fui pra pirataria de DVD. Comprava e vendia DVD em esquina, em feira e tudo mais. 2012, fiz é, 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 um descaminho, né? Contrabando, buscando mídia virgem no carro, lá no Uruguai. Me prenderam também, dois dias seguidos, três dias. Eu fui num dia, fui, fui preso. No outro dia, fui... Na outro dia, dois dias depois, fui preso de novo. Também, né? Pô, o cara te marcou. Ele falou, pô, o cara de novo aqui, meu. Cara, eu insisti, insisti. <laughs> e, e, e eu não tinha mais nada naquele dia ali. Aquele dia eu tava ferrado. E o cara da... da da receita que carregou que pra mim e o homem, eu meu, não vou te mandar para a Polícia Federal. Que se eu te mandar a Polícia Federal, tu vai precisar mais do dinheiro pra, pra poder pagar lá pra sair e tal. E aí eu poca, saí a pé, saí feliz. Aí minha mulher teve que ir lá no Uruguai me buscar e tal, né? É uma mão de ó, saí quebrado, meu, chorando, chorando, ô meu, chorando. O homem chorar é assim, ó, pra fuder o cu do palhaço, e chorando. Eles queriam me dar uma carona, que ali era Riveira. Eu tava instantando o livramento, então dá uns cinco. Quilômetro, mais ou menos, da onde me prenderam até onde eu tava, era madrugada. Não, a gente dá uma carona até lá. Não, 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 não. Deixa eu ir com meus pensamentos até lá. Não sei o que, que eu vou fazer da minha vida agora, cara. Tudo que eu tinha, vocês me tiraram, não tem mais nada. Aí, cara, eu fui chorando assim, ah, mas chorava, chorava. Enfim. Aí depois continuei vendendo DVD Pirata em 2013, me cadastrei. Não fui, não, não cadastrei o meu cadastro porque eu devia para tudo quanto era órgão fiscal do mundo, os OVNI e tudo mais. Eu. Valeu, ah, eu tava ferradão, meu. Aí minha mulher serviu de laranja para mim por todos esses anos. Eu cadastrei a minha mulher na Octo, né? Era Octo, né, Igor? Sim. Não, era Rico ainda, né? Era Octo, Octo investimentos. investimentos. E aí eu conheci o Igor e o André Moraes, que faziam uma parceria lá na, na Sala Trade ao vivo, tá correto, né? Correto. E o Igor era o Pica, que fazia mil pila por dia, né? Era... Ah, era o Deus. Não, não, não tinha ninguém no YouTube, no mercado. Que naquela fazia. época não tinha. Ninguém fazia 100 pil... Era pouco difundido ainda o mini índice, mini dólar, então é, tu falava. Tu, tu nem falava de mini dólar, né? Tu falava só de mini índice, que eu me lembro. É, naquela época, eu mesmo nem conhecia. É, eu começo a, a conhecer o mini índice em 2011, né? E aí, tipo, dólar nunca foi. É que depois você vai se acostumando com o futuro e vai. Mas naquela época era mais mini índice. Os vídeos meus antigos ali. É, é, tem day trade de trade ação, tem day trade de trade índice, e no finalzinho ali, quando até 2016, que eu tô no dólar, é legal. E você acompanhava ali, beleza. Vou roubar mais três minutos e tocar até o dia de hoje, Fica que ficar mais fácil para galera me conhecer. Aí, aí continuei trabalhando na pirataria, comecei a montar estratégias, que é o que eu monto até hoje. Que eu tô com um projeto. Pica aí, eu, eu tenho lá. Eu, é, não sei se eu posso falar Pode de. falar. Do, do Thomas Flix. Thomas Flix é, é onde eu vendo os meus, meus cursos, thomasflix.com, é onde fica todos os meus cursos. Mas não é disso que eu vim falar aqui. Então eu tô com. Bom, eu sempre desenvolvi estratégia, tá? Tudo mais. E nessa época eu desenvolvi estratégia, mas não tinha dinheiro pra acioná-las e eu não conhecia o simulador. Nessa época, acho que o simulador que tinha era só da bolsa de valor com delay de 15 minutos, né? Era o da Folha Invest, se eu não me engano, né? É. Não sei, eu, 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 eu não conhecia, então eu não utilizava simulador, eu ia para conta real, ganhava 500 pila lá vendendo DVD, metia na conta real, perdia, voltava de novo e assim fui. Depois entrei para o táxi, continuei fazendo a mesma coisa de ganha, o que sobra investe no, no day trade, eu precisava do day trade porque eu não tinha dinheiro para investimento que nem hoje, que a gente tem um pouquinho mais de gordura para poder investir mais pesado em, em, em umas rendas, né, em ações ou renda fixa, seja como for. quebrava, voltava para o táxi, 4 da manhã eu abria meu celular no táxi, depois já com o um celular mais novo, para olhar os gráficos para ver se as minhas estratégias tinham dado certo ou não e aí sobrava um dinheirinho saía do táxi 6 da manhã, 9 da manhã eu tava lá para operar, quebrava, voltava e assim foi quando bateu 2019 minhas estratégias começaram a alinhar e as coisas começaram a funcionar melhor, nessa época eu já estava no Uber Criei meu canal em 2017, no, estando trabalhando no Uber. Comecei a ganhar um dinheiro em... Bom, é, é, tem que ficar claro essa parte, né? Da onde que eu tirei dinheiro para começar a investir? Em 2017, eu não tinha nem dinheiro para tomar um café preto no, no, no posto de gasolina. E naquele posto que eu, que eu ia, que era dois reais o café, eu, eu tive a ideia de gravar um vídeo. Gravei um vídeo, ele não deu muito certo, ele demorou um mês para dar certo, depois deu certo, depois foi indo o canal começou a andar. Foi dia 5 de agosto de 2017, se não me engano. Acho que é isso, 2017. Dali foi. Tive a minha primeira renda três meses depois com o YouTube, 2.500. Depois comecei a ganhar para fazer é, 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 indicações pela Uber. Ganhei 17 mil da Uber. A Uber me cortou quando bateu os 17 mil, que era proibido fazer pelo YouTube. Depois, a 99 Pop continuou me dando é, o valor das indicações. Fiz uns 120, 130 mil de indicações pela Pop. A Pop meio que passou a mão na minha cabeça e tá, ó. Não fala mal de nós, fica rolando indicação aí, só não faz o vídeo metendo pau em nós lá que tá legal, né? Eu, eu vou, vou falar o que eu preciso falar, né? Mas tudo bem. E aí, com esses dinheiro, aí, aí comecei a receber para fazer, para fazer é, é, indicação, propaganda de rastreador, fazer palestra, erguer um capital aí sei lá, 200, 300, mil, quinhentos, mil. Aí Consegui para Bolsa de Valor colocar minhas estratégias em ação e ajeitar elas e tudo mais para poder trabalhar com pouco capital. Não vou botar 500 mil numa estratégia, né? Não sou louco nem nada, mas aí eu vi que dava para fazer ali estratégias com dois mil reais iniciais, tu perdesse, tu vai perder teus dois mil e tudo mais. E, e aí, até chegar no ponto que eu cheguei hoje, beleza? Cara, que história fantástica, né? Quem vê a gente acha que a gente aprendeu da noite pro dia, a gente se teletransportou pro dia atual e. Somos o que somos, sem sofrimento. Acho que é sorte, né? É. Foi sorte. E, só pelo comentário, eu já vi que você é um cara embaçado. Em termos de trabalhador, que não para, que não desiste, que não tem moleza. E que não é incansável, né? Vai indo, indo, tropeçando, e cai, levanta, rala o joelho, rola os cotovelo, tudo ralado, mas levanta e vamos indo. A vida não pode parar. Eu lá atrás, eu tava mostrando aqui, né? Quando, antes de começar. Olha a foto do mago, novo e gordo. Parece uma traquina. Gente. Parece Ficou uma traquina. traquina é, mas, cara, parece cara, igual igual mesmo. Vem. Igual <laughs> Olha só. Já batemos o recorde. Mil pessoas. Quanto? Muito bom. Mil. Vamos pedir para meter like, cara. Eu, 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 like eu jamais peço nos meus vídeos. Jamais. Eu nunca pedi. A não ser uma vez que eu tava fazendo doações na rua. No início do Uber eu pedi. Ó, é, se inscreva no canal e dê like. Que deu ganho mais com a monetização. E a monetização eu transfiro pelo menos a metade dela para fazer. Eu da, fazia doações pela madrugada. Uh, mas quando eu vou no canal de alguém, alguma coisa assim, eu peço para botar mais like do que gente vendo. Porque, na verdade, numa live, tu consegue fazer isso. Porque tu, tu tem mil pessoas vendo agora, botam mil likes, daqui a pouco cai 100. E tem mil likes lá e 100 pessoas assistindo. É o único meio de botar mais like do que gente. Então, gurizada, quem é dos meus aí, claro, quem é do Igor também mete like, vamos estourar filho mais like do, dedo, do que gente do... aí, gurizada, filho vamos de... lá. E aí, lá quando eu começo lá atrás, cara, eu sou filho de taxista, filho de... Minha mãe era do lar, né? Cuidava só da casa. Mas ali no meu começo, cara, não tinha grana pra cá. Eu era militar, eu ganhava menos de mil pila ali, eu tinha que roubar na... No... Falava no quartel que eu tomava cinco condução pra ir, cinco condução pra voltar pra ganhar uma graninha a mais no, no Vale Transporte, né, cara? Porque aí você não pagava ainda, né? Entrava, pedia carona, ficava se sujeitando aquilo pra ganhar alguma coisa a mais. E aí, porra, quando eu começo na Bolsa, é nome sujo, busca apreensão no carro, <laughs> o bicho pegando, mas assim, cara, você não pode parar. E, e é engraçado, né? As pessoas acham que a gente nasceu em berço de ouro, que tudo que a gente tem hoje é do céu. E na verdade, mal sabe o, os tombos que nós tomamos lá atrás para estar aqui hoje. Então, assim, gente. Não é muito diferente da condição das pessoas que nos acompanham? Claro. Cara, a vida é uma correria para todo mundo, a gente tem que correr atrás, correr atrás. Com vocês aí, Monteiro, Paco, foi assim? Como que é? Com, comigo foi bem parecido, até pior, Taigão. Você, eu acho que se eu estou aqui hoje, já falei isso em, em outra oportunidade, um dos, dos responsáveis foi você. Obviamente eu corri atrás, eu busquei, mas lá atrás também eu quebrei. E, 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 eu já era do mercado financeiro, mas achava que eu tinha disciplina. E, e o, o mais louco que a gente vê tudo isso é que se lá atrás não tivesse alguém que abrisse o caminho, talvez o Thomas não tivesse aqui, eu não estivesse aqui, o Paco não estivesse aqui, e, e, e é o que as pessoas não entendem, às vezes, às vezes a gente vê alguns tipos de comentário aqui que a gente fica até triste, mas eu vou até relevar e vou repassar aqui, mas quando a gente chega e tá no sucesso... Ontem eu, eu ouvi um, um, um cara comentando falou assim, pô, o cara tosse Pra fulano não errado. Tosse pro fulano de tal Ganhar o Big Brother que o cara não conhece Mas o cara tosse pro mago Desculpa a expressão Se fuder pra o cara não ter sucesso uhum. E um cara que tá próximo Então assim, é uma, é uma analogia muito louca Isso e, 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 e eu fico feliz de, de, de ter você aqui com a gente Hoje e saber que Não foi fácil e que hoje você consegue passar para outras pessoas esse conteúdo. Eu acho que, que o Paco também, o Paco vai falar, não, não foi diferente. Quando o cara chega hoje e está no sucesso, as pessoas acham que foram em dois meses, seis meses, um ano, e que o cara chegou lá e tá tudo certo. Só que, na verdade, não foi assim. Pô, bacana a sua história. Tamo junto aí no que você precisar. Obrigado, irmão. Obrigado. E é impressionante, né? Porque a história, geralmente, de quem chega no final... A gente consegue ver uma coisa em comum, que é a persistência, né? Então, todos os quatro que estão aqui se ferraram para chegar onde chegou hoje. Eu também me ferrei, todo mundo sabe da minha história, já tive depressão por causa disso e tudo mais. Então, a gente, a gente passa por cada, cada momento, só que eu tive uma coisa que é: eu nunca pensei em desistir. Eu pensei em dois mil, Eu comecei em 2012, fiquei até 2016 e eu só perdi. Eu fiquei quatro anos só perdendo. Se eu fechei quatro, cinco meses positivo foi muito. Mas eu nunca parei e falei assim: não vou deixar esse negócio para trás. São quatro anos que eu investi do meu tempo e eu sei que vai dar certo no momento. e Mas 2016 foi um momento que eu falei, cara, isso tá muito difícil. Já tô perdendo minhas economias, já tinha perdido todo o meu dinheiro. Eu, eu trabalhava CLT e mexia com o mercado financeiro. E aí foi a virada de chave minha foi 2016, quem. Me acompanha, sabe? Eu juntei fluxo com gráfico, né? Então eu sou especialista em análise gráfica com tempo reading. Então eu faço a junção das duas escolas. E eu tive que botar uma prótese no quadril 2016. Então foi graças a esse problema que eu hoje consigo estar tá aqui, conseguir dar um, um sustento melhor para minha família, porque ali eu saí da CLT e fui pro o mercado financeiro. Então. Eu sempre tenho isso, são problemas que fazem a gente se tornar cada vez melhor, mais resiliente, mais forte, que as porradas da vida vêm e muitas das vezes dói, né? Ainda mais quando envolve família, a gente não tem dinheiro. Claro. Por exemplo, minha esposa teve que sair para vender docinho, que eu quebrei em 2018. Eu tomei um tombo de uma sociedade e fui para falência. Quebrei, assim. Em 2018. Imagina só, você consistente, um cara que sabe que dá para tirar dinheiro. Eu peguei dinheiro emprestado com um banco. Pra poder fazer dinheiro no day trade e não saia mais nada. Aquilo lá me fudeu a cabeça. Galera, falei, é vamos passar fogo nos haters aí? Vamos silenciar eu eles? Vou tirar tudo aqui agora, Vigão. Porque uma coisa é falta de respeito, sabe? Eu vou deixar vocês aí com a insignificância de vocês, com a frustração que eles têm, mas eu vou sempre priorizar quem tá disposto a ouvir a gente, né? Então, a gente que é mais público da internet... A gente não entende porque tantas pessoas têm tanto ódio de ver o sucesso das pessoas, entendeu? É é, e não ganha, né? Esses são os que não ganham. É, e é engraçado. É são frustrados, entendeu? São pessoas que acreditam que a responsabilidade do sucesso dele é a culpa do Castro, é. do Thomas. O Thomas tem que ganhar dinheiro para o cara, o Thomas tem que fazer, o Igor tem que fazer. Cara, é que tu falou. Bom, há uma conexão de várias coisas aqui. Uma das coisas que, que eu mais tenho nojo, cara, de fazer, mas ainda eu faço, é vender curso. Eu tenho o um maior nojo que eu, eu me sinto exatamente igual em 2009, mais ou menos dois, 2007, 2008, quando eu tinha uma, algumas lojas, não, eu não tinha só uma, eu tinha, eu cheguei a ter quatro lojas de moto. Saía lá o, o, o a gripe suína, não era o H1N1, tinha uma gripe lá que saiu num dia que eu foi falado de noite no Fantástico. No outro dia de manhã, o meu funcionário já estava com ela. Ele não pôde vir trabalhar porque ele já tinha contraído a gripe nova que saiu no Fantástico, uhum. sabe? E daí eu vi que depender de pessoas, ter empresa, era o pior inferno que tinha porque tu dependia de terceiros. Quando eu descobri o mercado financeiro em 2008, eu vi que não dependia de mais ninguém, só de um botão e eu só tinha que saber qual era o botão que eu tinha que apertar. Ao longo do tempo, eu fui desenvolvendo minhas estratégias e sabia que ia precisar de algum dinheiro para poder ter tempo, porque o dinheiro compra tempo, para poder amadurecer elas e ganhar dinheiro. Em 2019, quando eu consegui isso, por causa do, da questão de que eu trabalhei muito, trabalhei doente, eu trabalhei. Todo o tempo que eu trabalhei no táxi... Todo o tempo... Quanto tempo taxista que me trouxe agora aqui... Todo o tempo que eu trabalhei no táxi... Nunca eu tirei um dia de folga... Eu trabalhava... Era período das seis da noite... Às 6 da manhã... Doze horas... Todos os dias... No dia que eu tirei folga... Foi para mim testar o Uber... E aí o, o, o dono do táxi falou para mim assim... Cara, tu nunca tira folga... Tu nunca tirou até hoje que tu trabalha comigo... E tu vai, tirar, tu vai tirar justamente na véspera de Natal. Era um dia que minha mulher queria ir no shopping. E eu ia levar ela até o shopping ia ligar o aplicativo na porta do shopping pra ver qual é que era, pra tirar uma febre. Aí eu fiz o teste e me apaixonei pelo Uber. Eu, meu Deus, isso aqui, é o, isso aqui é a coisa mais linda do no mundo. O dia mais movimentado do ano. Exato. <laughs> o parâmetro tava errado. Isso. E aí toquei viagem. Cara, daí eu passei por muita coisa. Em 2019, quando eu já tinha condição de operar e não ter que fazer, não ter mais que trabalhar. Tá tudo certo aí, irmão? Beleza, vamos tocar ali, ficha. Os caras chegaram pra mim e, ô oh, Thomas, o que, que tu tá fazendo que tu não tava tá fazendo Uber? Cara, eu tô no mercado financeiro, meu. Eu, eu tô em outra batida. Tô, meu negócio é outro. E eu tinha o canal e eu ainda gostava do canal, assim. Eu gosto, cara, da relação, mas, mas eu sou um cara mais mais, mais. mais de canto. Eu gosto de ficar na minha de canto. Eu moro igual tu num condomínio no meio do mato. Eu gosto de ficar sozinho. Então eu não gosto muito desse tumulto. Mas o canal ainda. eu Cara, o canal eu levo informação e ganho um dinheiro. Eu sempre deixei claro, meu? Eu tenho uma empresa, eu tenho um negócio. Eu, se eu quisesse doar, dar, e eu abri uma instituição de caridade. Então é justo. É, é, eu te dou isso por tanto. Tu quer que. Tá, beleza. Daí os caras vieram. Thomas, faz um curso disso aí, do que tu tá fazendo. E todo dia eu ganhava 300 pila. Seguia aquela, aquela ideia dos 300 pila do Uber. E todo dia eu fazia 300 pila, 300 pila, 300 pila. E comecei a gravar essas operações e colocar no meu canal de Uber. E aí os caras vieram tão falaram, um curso. Eu fiz um curso vendeu pra caralho. Vendeu, hein, tá Vai, tu deu, trouxa. Tô muito aí com, com a tua opinião. Vendeu muito, ganhei muito dinheiro. E vende até hoje. É estouradaça a venda, é estourada. Se te morde aí, te morde aí. Fica, fica putaço comigo. Tu, tu dá crítica que nunca vai crescer. Ninguém que tem ressentimento cresce na vida. Nunca, jamais. Tu nunca vai passar de um moleque mesmo. É isso aí. E aí o que, que aconteceu? Aí eu comecei a vender curso. Mas eu tenho o maior pavor de vender curso porque existe esses 20%, que é o mesmo 20% que existia de passageiro na Uber, que é mau caráter, que, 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 que é ruim, que, que a moça lá que andava no Uber e dizia pra ganhar uma corrida que tu, o motorista, passou a mão no meio das pernas dela, que ela tava bêbada e tu... E não, isso não aconteceu comigo, mas isso são coisas não, que aconteciam. Não, eu, eu sei do que você tá falando. E, e ali na venda de curso ocorre isso. O cara vai e eu falo para ele assim, coisas como todos, todos que vendem curso, falam. Opera no simulador no começo, opera com no mínimo tantos mil, mas vá pro simulador três meses para sentir. Nenhum deles vai pro simulador. Não, ninguém aí vai pro simulador cara, é na real e depois ele quer me culpar. Sim. Claro! E aí ele vem, ele vem pra toda a mídia, pra, pra toda a rede social e. Ah, vendedor de curso, tendo em vista que ele nem comprou o teu curso, eu vou te dar real. Ele comprou da pirataria e é. ganhou do cunhado dele. Ele não teve condição. Aham, ganhou do cunhado do vizinho ali, papapá, aquela onda toda. E. Aqui, ó, eu vou ser honesto pra vocês. Eu trabalhei com pirataria, porra. Eu já, eu já. Nem sempre eu fui santo. Eu já fiz coisa errada na minha vida. Eu tive que pagar cada centavo de tudo que eu errei. Tudo que tu faz errado não te sobra um centavo. Não vai ser comprando um curso e pedindo estorno sete dias depois, que nem tem a lei brasileira tá? tal. Que tu vai ganhar dinheiro. O, to, o mercado vai te tomar três vezes no mínimo o golpe que tu deu nessa pessoa. A honestidade prevalece sobre todos os pontos. Eu cheguei até aqui nessa mesa convidado pelo Igor e, e, e tem visto assim: o Igor não tá me pagando nada. Eu vim de, de, de boa vontade aqui, numa boa, porque hoje eu gosto de passear. Eu tava no Nordeste alguns dias. Igor, eu fiquei dez, nove dias, dez dias no Nordeste. Vai ser um vídeo, acho que segunda-feira. Eu ganhei 200 mil, 220 mil operando, operando, day trade muito com o que eu aprendi contigo e depois que eu desenvolvi, peguei tu como base desenvolvi mais, ganhei 220 mil se eu não me engano, no resort cuidando dos macaquinhos, que nem eu vi um dia tu dando uma banana pros macacos aqui no, no teu condomínio, tá tudo no meu Instagram, Thomas de Castro Oficial vai lá, não quero te vender curso, quero te vender porra nenhuma vai lá e olha, eu ganhei em nove dias no resort, o resort lá eu pagava, deu tudo deu 35 mil resort as passagens que eu fui pra, pra Porto de Galinhas e, e nesses dias que eu fiquei lá, eu ganhei 220 mil, algo assim, 180 mil. Vai ser o vídeo amanhã, segunda-feira, vai sair o vídeo com esse resultado todo aí. Mas não foi trapaceando, não foi, eu tenho tudo legal, eu tenho, cara, eu tenho tudo, eu pago o DARF, eu pago o governo, eu pago Receita Federal. O banco esses dias veio me, me questionar do meu dinheiro. E eu falei assim, ó, aqui ó, quem tem que dar explicação sobre dinheiro é vocês. Eu tenho que ver se vocês são honestos. Porque o meu dinheiro está com vocês, não é o de vocês que está comigo. Eu não quero nem cartão de crédito da instituição de vocês. E outras. Se tu achar que tem alguma coisa errada, tu procura os órgãos, os órgãos competentes. Vocês não são competentes. Procura a Receita Federal. Procura o CoAF, procura a Polícia Federal e eu faço questão até de ser preso se tiver alguma irregularidade em algum centavo que eu já ganhei, porque estavam com dúvida que o, que o meu dinheiro poderia ter também a ver com essa questão de eu pegar dinheiro de terceiros para operar. É que dinheiro terceiro? Não tem uma moeda, pode revirar a minha vida. Eu falo em público nos meus vídeos. Pode ir lá, pode Receita Federal fazer auditoria em tudo que é meu. E pronto. Isso é fantástico, Thomas. É... <coughs> Deixa eu só apontar. Eu tava falando assim, lá no começo eu tive nome sujo. Quebrei a cara, tentei. Eu, eu, cara, eu já tive sem condições de eu ir e comprar o DVD pirata, porque, cara, era aquilo. Ou eu comprava aquele ou não assistia o filme, mano. Eu nem sempre fui santo, entendeu? Só que, assim, as pessoas não entendem que você vai pagar por tudo que você faz errado. E tem um detalhe importante: Cara, ou você muda a sua mentalidade ou você não sai daquilo. É. E, assim, por sorte, eu. Fui testando, conheci o mercado financeiro. Acabou que eu comecei a ganhar dinheiro com uma coisa que era mérito meu. Eu fui o primeiro a fazer tudo, essa, esse monte de sala ao vivo que tem aí, fui eu. Eu tenho o orgulho de falar que 80% das pessoas que estão aí, elas vieram por minha causa. Porque assim, ó, eu ensinei o André Moraes, primeiro aluno meu. Aí, quantas outras pessoas o André ensinou? Eu ensinei você, o Paco, o Monteiro. Quantos a gente ajudou? só que eu não vou salvar o mundo inteiro, né, cara? Não tem como. Mas para aquelas pessoas que eu posso prestar o meu serviço, prestar uma entrega onde de alguma maneira eu possa libertar elas, que nem assim o programa Botecast é algo assim. Quantos elogios a gente toma das pessoas dizendo assim que puta que baita programa legal, vocês trazem visões diferentes, debates, é, pessoas interessantes, né? Cara, hoje é domingo. E eu tô fazendo algo que eu gosto, tomando a cerveja aqui, não tô incomodado de estar aqui. Aí o cara vai falar, ah, mas é que você ganha vendendo curso, você ganha do YouTube. Cara, você ganha com o quê? Você não sai para trabalhar? A única diferença é que eu trabalho e você tá assistindo. O Faustão ganha pra estar tá ali transmitindo. Né? Claro. E, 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 ou ele tá de graça, ele tá de caridade para te animar. Não tá, né, cara? Então assim. Mas essa, essa questão que tu tá colocando, na verdade, é só a mente medíocre que tem. A mente que acha que tudo é de graça. Ah, mas o governo me dá lá a camisinha quando eu vou no posto de saúde e tal. Mano, aqui não é o governo. É tudo. Cara, não existe nada que você. É, eu não vou dizer nada, mas é difícil tu conseguir algo gratuito. É, é, que seja bom. As coisas, elas têm um preço e as pessoas não dão valor para coisas gratuitas. Sim. Lá no começo eu dei muito curso para as pessoas que vinham, que eu te contei nos bastidores aqui, né, antes de a gente começar. As pessoas vinham me pedir, Thomas, por favor, eu queria uma chance na vida, não tenho condição de, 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 de comprar um curso, eu queria investir na bolsa, mas eu era ingênuo, que eu não pensava assim, como que esse cara vai ir pro mercado financeiro se ele não tem dinheiro para comprar um curso, ele não tem dinheiro para investir? Ah, mas ele quer estudar pelo menos. E aí depois esse cara ia, eu contei pro, cont, contei pro Igor, ele ia e depois eu achava ele lá num grupo de WhatsApp lá, que alguém mandava um print para mim, ele dizendo, perdi 50 mil na estratégia do Thomas, que a puta lá, não sei o que, pra... ele tinha 50 mil pra perder é no, lá, da maneira dele. Ele já foi indisciplinado <laughs> em todos os quesitos, mas é, é muito fácil justificar. Então existe um percentual de, de brasileiro que gosta de justificar a, a, a sua negligência, as suas indisciplinas, esse cara sempre vai insistir. O cara que é correto, que seguiu essa linha, cara, eu demorei anos até chegar na linha correta. E eu falo lá no meu canal: meu canal é motivacional, não é para vender curso, não é para nada. Compra quem quiser, não tô nem aí. Eu não preciso vender curso para viver. Hoje eu tenho minha condição financeira estável, eu nunca precisei vender nada. Compra se tu quer. Mas foi muito bom a venda de curso, não pode dizer. ah, oh, não, o curso não me ajudou. O curso foi um propulsor pro meu foguete. Cheguei na Lua, atravessei ela, rachei ela ao meio. Fui lá pro outro lado, lá, tô em outro planeta. O curso é ótimo. E se tu acha que curso é bom, tudo a crítica, monta o teu curso, faça que nem eu, que nem quem vende curso, pega. E eu tem curso, né? Esporadicamente tu abre, né? Alguns eu eventos. Abro duas mentorias. E eu vou te falar uma coisa. Quando tu, tu abriu em 2013, 2012, quando eu, eu, eu olhava teus vídeos no, no YouTube, tanto tu quanto o André Moraes, tinha alguns eventos assim, que vocês davam uma aula, é, era o dia todo, num sábado, alguma coisa. Cara, eu, eu quase chorava ali, porque eu, eu me lembro que o André Moraes fazia tipo uma promoção assim. Gurizada, vocês não dão bola pro sonzinho aí, que nós estamos no meio de uma rave aqui, tá? o bagulho tá bombando lá no fundo, deixa eu rolar. Mas eu acho que não tá saindo não. É? é... Não, porque tá com um ganho bem pequeno aqui. Não, não. Não tá saindo, não, né? A música. Não, tá, tá, tá limpão, tá. Não. Uma coisinha no fundo é que nós estamos na rave, viu, Grisado? Nós estamos a mil graus. <laughs> Depois nós vamos tocar 48 horas direto. Amanhã é, não tem pregão, mas é, nós estamos é pior, direto. É. Cara, e aí o André Moraes chegava assim e, e dizer Ah, se inscreve com o Facebook aqui que eu vou dar o meu curso gratuito. Vou sortear um curso. Ah, cara, eu tentava e nunca conseguia, nunca conseguia. Meu Deus, cara, meu Deus, assim, ó. Enfim. Eu tô aqui, não vou dizer assim, ah, graças a ti. São uma junção de vários componentes. Sim, sim, eu entendo isso. Tu teve uma participação muito grande. O YouTube tem participação muito grande, tanto na parte de que eu ganhei dinheiro inicialmente com ele, quanto na parte de que eu busquei instrução nele, né? Porque no cara não precisa comprar um curso para ter instrução. Ele tem todo o YouTube gratuito aí é para ir buscar. Ele compra um curso se ele quiser. Mas também teve a parte que eu não desisti, cara. Eu, eu, eu passei por muita coisa, vocês não têm nem ideia, to, talvez até tu não saiba, mas, cara, eu perdi uma filha em e 2008, cara. E eu tive que vir buscar ela aqui nesse aeroporto de Congonhas, meu. Ali na, na sala mórbida ali, ela tinha 11 anos, foi foda, cara, um troço assim, terrível. Deus me livre, eu não quero nem ela, pensar em Ela faleceu dentro da... do avião, cara, com a, com a minha mulher dentro, eu não tava junto e tá, tal. Foi foda. Cara, depois eu tive mais um milhão de coisas de problema, cara. Mas muita coisa ruim. E, cara, eu tive que superar todas elas em 2013, eu acho, cara. É 2013, 2014, 2013, meu. Eu nem queria falar essas coisas porque é pra ser um negócio mais feliz, mas eu, eu queria trazer aqui a realidade, né? Que são pessoas normais. Que tem que se superar perante a todos os problemas que tem. O hater vai falar que você tá colocando isso para vender mais cursos. É, cara, ele que, que, que chupe uma manga. Ô meu, em 2013. <risos> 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 meu, 2013 eu, eu, eu fiz uma das maiores bobagens, tava cheio de problema, e um dos maiores problemas que, que um homem pode ter. É, é não ter dinheiro cara o cara não ter dinheiro é, é uma das maiores dores e sofrimento que o cara tem cara Ver um filho que não tem um sapato decente para utilizar, não tem uma calça para colocar cara eu, eu não tinha tênis quando era criança eu, eu um dia eu tinha chinelo e aí a gente morava numa praia de interior lá e meu pai era pedreiro e cara eu não tinha tênis e não tinha calça e um dia eu, eu, eu fui no mercado o cara falou assim um frio lá o sul é muito frio em alguns invernos rigorosos. E o cara falou pra mim assim, ah, tu não tem uma calça pra vestir, guri? Eu, não, eu sou calorento, eu sou de bermuda e tal. E, e eu não tinha tênis. E aí um dia, eu, a nós, pobre, maloqueiro, carroceiro, o cachorro veio e levou o meu chinelo da porta da casa. E eu, eu não fiquei nem chinelo, nem tênis. E aí meu pai me deu dinheiro, cara. E eu fui no mercado, era um pouco preço o nome do mercado. E eu fui lá e comprei um quichute, velho. Meu cara. Deus, cara. Eu amarrei aqui um na canela e saí tracionando, cara, na rua. Eu me lembro até hoje, me deu dinheiro, eu pude comprar um quichute, uma caixa de bombom, garoto. Aquele pretinho? Quichutinho? É da minha você você Eu tenho, tenho. Eu tenho é 30, é, 44. Fazer 44. 44. Uh -huh. é, cheio daquele da nosso embaixo, Foi, assim, aqui Isso, garrão, é, garrão, que já é, gente, De De garrão. comia muito... pneu, cara. A gente amarrava na canela. Isso, amarrava na canela. Thomas, eu tô muito feliz, cara, porque a gente tá batendo quase 1.500 pessoas agora. Esse é o recorde do Botecashing. Em termos de, de público. Cara, olha quantas pessoas. A gente normalmente já tava com 500, 600 pessoas, né? Simultâneas. Então, assim, temos aqui cerca de 800, 900 pessoas que vieram por sua causa. Então, assim, olha como você é bem quisto por essas pessoas, né? Porque eles vieram te prestigiar, né? Então, assim, eu, eu até fico, assim, fascinado com o que a gente proporciona. Porque essa é a prova maior... Foda-se o hater, claro. Não você não trabalha para ele. Eu não trabalho para ele. A gente trabalha para todo mundo que, que tá ali, entendeu? Bom, olha só. Primeiramente, queria agradecer a gurizada que chegou. Eu convidei, eles vieram, né? Se inscrevam no canal aí do Igor, que a é gente boa pra caramba. Tá, e é o primeiro analista, surfista, especialista, eletricista que me convida para <laughs> um evento <laughs> desse. Né? <laughs> Porque ninguém nunca me convidou, não? A galera já é meio que tipo, né? Esse maloqueiro aí da pedreiro aí que chega dizendo que entende de mercado, não sou o cara. Mas, bom, primeiro agradecer, agradecer a vocês aqui que me fizeram esse, esse convite bacana. Uh, poxa, eu tinha uma outra coisa. Ah, eu, eu preciso. Eu queria pedir desculpa por eu tomar a palavra muito tempo às vezes, que eu sou ah, meio falante. Fala pra caralho, meu. Eu falo, eu falo, cara. Eu sou palestrante, palestrante de natureza. E a outra coisa que eu não posso me esquecer, eu falei agora há pouco sobre ganhos, ganhos, ganhos. Eu fiquei quatro meses ganhando no Instagram, uh, no Instagram, no, no Day Trade, mini índice, mini dólar agora. Quatro meses eu gravei todos os dias, sem nenhum dia. O dia que eu não ia operar, eu dizia um dia antes, ó, não vou operar amanhã, porque eu vou viajar para tal lugar. E eu e no dia até que eu disse que não ia operar, eu tava dentro do avião, indo pra Porto de Galinhas, e eu operei dentro do avião e fiz 25 conto. Dentro do avião com a, com a Wi-Fi da, da, da azul ali. 25 bar e filmei ainda! Filmei dentro do avião, ó. Mas per... cara, é impossível ganhar com o mercado financeiro. Você ganha? Cara, é o que o pessoal fala. <laughs> Bom, eu acho engraçado esse público aí, né, meu? Mas eu preciso falar uma outra coisa. Eu perco também e perco bastante. Eu perdi A gente tava esses dias. Falando aqui, né? 250 mil, 249 mil. Eu tenho o maior problema. Eu, eu falo pro meus, pro meus alunos dos meus cursos o seguinte: faz o que eu digo e não faz o que eu faço. Eu vou lá, monto o curso e digo para ele, opera assim com um contrato, stop aqui. O teu stop aqui. Mas eu, o Thomas, sou indisciplinado. Vocês agora aqui na mesa, aqui, tudo maior que eu e tal. Vocês me chamarem pra porrada, eu não vou sair com tapa na cara daqui. Nós vamos embolar. Eu saio dentro de um saco de, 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 de do IML ou eu saio com a vitória na mão. Então, no mercado financeiro, eu tenho esse defeito de não levar o desaforo para casa. E isso é uma coisa que eu venho tentando me corrigir. Então eu. Perco também, igual qualquer operador de day trade, para ficar claro. para mas o Thomas só ganha, só ganha. Não, eu tenho vídeos mostrando perdas de 250 mil reais. Então, faz parte do processo. Para ti que está chegando agora, que entrar no mercado, fica ciente que tu vai ganhar, vai perder, vai ganhar, vai perder. É, é assim que funciona. Aí vai de ti agora, né? Tu ser mais disciplinado que o Thomas, ser uma pessoa, né? Mas, no, total, no geral, o mercado financeiro para mim é ótimo, ótimo. O que, que eu tava falando para você ali, né? Quando a gente entrou nessa questão de perda, né? Você falou, porra, eu tenho essa dificuldade ainda, você tem? Aí eu falei assim, cara, a minha dificuldade era outra. Eu comecei a me sentir ciúmes de alunos que ganhavam muito mais que eu. E aí eu, tentando fazer uma boleta grande, meu, quanto que eu me afundei, hein? Eu tive que falar, cara, essas boletas não é para mim. Retrocedi, mas faço o negócio eu virar. E é assim que funciona. As pessoas acham que a gente é mágico. Não, cara, eu enfrento os mesmos fantasmas. A mesma dificuldade. Porque ó, eu ganho 100 hoje, amanhã eu quero ganhar 500. E depois de amanhã, 2 mil. Monteiro, <laughs> com você é diferente? De jeito nenhum. E, e é engraçado o Igor falar isso. A primeira vez que eu procurei ele, eu tinha quebrado. E aí ele falou assim, não, vem comigo, não me cobrou um real, e no primeiro dia operando com ele eu fiz 7 mil reais. Eu falei, ah, no segundo, 5. No terceiro, três. Eu falei, ah, agora eu descobri a América. E aí, com, com a ideia de fazer, não, eu só ganho, e vem isso que o, que o Thomas acabou de falar aqui. Eu por querer entrar num nível. Ah, agora eu ganho 5 mil, 7 mil, 10 mil reais no dia, eu acho que eu entreguei, sei lá. 300, 400 mil para o mercado, por indisciplina, por idiotice de querer ser maior do que lá atrás eu poderia ser. E ao passar do tempo, eu tive essa mesma percepção que o Igor fala assim: bom, eu não é que eu não queira, e pô, já consegui, mas eu prefiro ali fazer o meu feijão com arroz todos os dias e não ter essa angústia. De entregar mais para o mercado financeiro. E hoje, pô, a gente tem alunos hoje que ganham 100 mil por dia, 200 mil por dia. Pô, eu tenho que bater palma para esse cara. Entendeu? Mas a minha realidade, eu quero seguir, eu não quero ter a minha dor de cabeça, que eu já tive lá atrás. Eu não quero ter mais o fantasma que me apavorou, que fez eu quebrar, que fez eu não estopar. E hoje, assim, graças a Deus, eu, eu, eu optei. Por ter essa tranquilidade, mas obviamente em ganhar menos. E hoje eu vejo pessoas, porra, a gente, fez o, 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 a gente tem um co-work hoje, a gente fez uma imersão agora, que é aluno lá do nosso lado, o cara, 20, 30 minutos de, de pregão, o cara com 10, 15 mil na, na mão. Porra, <laughs> hoje eu bato palma, mas, tipo, é, o, o que Igor fala, assim, que ele passou, quando eu comecei a, a, a ir para o lado educacional, também comecei assim, a dizer assim, pô, o cara que eu ensino aqui, o cara tá... Metendo 300, 400, 500 mil contratos aqui, fazendo, eu falei, bom, mas é a realidade dele e aquela coisa assim: eu acho fantástico o, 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 o que o Igor fala. A gente, como a gente tá mais próximo, a gente convive dia a dia e mora junto assim, no mesmo condomínio. É, é, ele não tem noção da quantidade de pessoas que mudaram de vidas por conta dele, por conta do André, por conta do Kim por conta do Storm, e, e a gente vê um caminhão, de um, um arsenal de, de, de pessoas medíocres, e dizer que é medíocre ser uma pessoa mediana não é pejorativo, falar que não é possível. Então assim, a gente tem um cara que veio de baixo, um cara que já enfrentou dificuldades, um cara que já teve, tem uma puta história de vida. Era mais fácil ser <laughs> Era mais fácil chegar aqui e falar assim, não, os caras aqui agora, pô, na piscina... Cambada assim, de vagabundo que trabalha de vagabundo. o dia inteiro, vai tomar nos seus cursos vocês estão fazendo o quê porra? Não pode fazer essa merda. Pô, cara, mas é o seguinte, ó, vamos falar do hater agora, vamos, vamos dar uma chance para caras. O hater é uma, é, uma, é uma molécula viva dos infernos que ela é. ela é necessária, estilo uma barata, estilo um inseto, <laughs> ela é necessária. O hater ele me dá muito dinheiro, eu ganhei muito dinheiro com o hater, porque ele leva eu lá para uma pessoa, um potencial comprador para o meu curso ou uma pessoa que vai vir me conhecer e talvez essa pessoa de tanto Por que, que eu cheguei no mercado financeiro? Porque eu ouvi falar tanto mal do mercado financeiro de 2008, que o mercado tá desabando, tá caindo, que é a crise subprime não sei quê. Outro dia um colega meu falou assim: "Você sabe o que vende na mídia? Não é notícia boa. É isso aí. É a notícia ruim. É isso aí. Então claro. o hater ele, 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 ele fomenta a bolsa como... e ele tá trazendo todo mundo assim. Claro. Então assim, é, é interessante, porque ele falou assim: o que que vende mais? Você acha que na página da Globo lá que você vai entrar agora é a mensagem da guerra em destaque, hum. que morreu 502 criancinhas. Isso injusta porque os padres enfiaram as facas nelas. Ou, oh, olha, esse cara ajudou mil pessoas. Isso. Não vende, isso não vende. A vovó chegou aos 105 anos de vida. Não vende, não, não vende. Não, o povo quer desgraça, de meu. Que o é povo lá. quer agitar, <laughs> quer, quer, <laughs> quer sangue. É o que é isso fight. aí. Eu Thomas, tenho... deixa eu te fazer uma pergunta. Claro, por favor. A, a gente tem aqui, tipo assim, bastante tempo, né? Tipo, em termos de experiência, né? E aí, tem um colega aqui que escreveu no chat assim: Ah, o Igor me deu o juízo e o Thomas me deu coragem. Olha só, né? A gente. Tenta ajudar as pessoas. Você conseguiu entender? É uma pergunta pessoal minha, tá? Uhum. Você conseguiu entender que você atinge as pessoas de maneiras diferentes? Para uns, você vai ajudar, por exemplo, esse colega. Dê coragem para ele. Para outros, eu vou ensinar o setup mesmo e para ele vai ser útil isso. Você consegue ver que a sua forma de ensinar ela é tipo. Uh, como é que é difícil até. Você não atinge as pessoas da mesma maneira, cada um vai pegar algo que é relativo, porque assim, eu vejo comigo aqui, né? Você falou que aprendeu comigo, <coughs> seguiu uma linha, desenvolveu, melhorou os setups e tal, fez algo que para você atendia, mas o Paco fez a mesma coisa, o montei... E, e, e muitas das pessoas que não conseguem são as pessoas que eu vejo que, assim, elas acham que existe algo único, né? Que, assim, o Thomas vai entregar o um negócio e assim, cara, eu vou comprar um negócio, eu não vou precisar nunca mais trabalhar na minha vida, vai cair do céu agora é. dinheiro na minha é. conta. É. Isso aí. A maior parte é, acha que assim. ele não tem obrigação nenhuma de, de, de clicar é, e, e fazer, cara, eu tenho que ter a minha interpretação, eu tenho que ter as minhas escolhas, o tamanho da minha mão, o quanto de dinheiro eu tenho, o quanto de prestação eu tenho na vida, o quanto eu posso arriscar, uhum. que tudo isso influencia. Você consegue entender que, que a gente aborda assim? Ou você acredita hoje que a gente atinge as pessoas da mesma maneira? Eu nunca, eu nunca tinha pensado sobre isso, né? Hoje eu vivo num mundo tão fechado, é, é, meu ali, que eu sou. Sou vagabundo. Meu sonho sempre foi ser vagabundo. Eu Ser um <laughs> vagabundo que não precisa trabalhar. Eu sou o cara... Eu faço meu videozinho, meu Instagram. Vendo meu cursinho ali e tal. Faço minha operaçãozinha. Tem alguma coisinha agora é, investido em renda fixa. Por causa desse negócio. Eu fiz um vídeo ontem. Antes de ontem falando. Re retirei tudo. Botei na renda fixa. Daqui a um pouco o Putinho lá lança um, um Tomahawk. Um uhum, isso aí cai. Então eu vendi minha posição. Vendi minhas posições que eu tinha. Então se eu tinha posição lá. 34 reais a Petrobras, sei lá quanto tá daqui um pouco ela cai por causa da guerra eu vou lá, compro lá embaixo e continuo meu processo de opções, coberta, por ações tal, sai totalmente da tua, da tua pergunta, cara o mundo eu acho que ele é feito por, por essa é, é, tipo aquele negócio celular, sabe a célula ela vai, ela é, ali como a gente vê, como a gente aprende, né a, a célula vai se quebrando e vai, vai, vai fazendo outras é como se fosse uma escada tu foi e montou os primeiros degraus, vamos dizer, para uma terceira pessoa. Eu montei alguns outros degraus para que essa outra pessoa consiga subir por essa escada e atingir algo que ela precisa. É, tu deu uma parte. Cada tu... um vai dando um pedaço para que a pessoa monte a história dela. Pode ser, é possível, é possível dessa maneira, sim, é possível. É como eu te falei antes. Meu canal ele tem muito motivacional. Eu sou o cara que chega e digo assim, o cara chega e eu ia falar, daí eu, eu não quis falar. Em 2013, eu dei uma covardeada e, e meio. Meio não, tentei suicídio. É, tá cheio de problema, meu Deus, não, não sabia onde tirar dinheiro. Um homem sem dinheiro não vale nada, eu sou um cara, não sou vagabundo, eu não boto mulher na roda, mulher pra ir trabalhar, pra trabalhar, não, porque não é esse o caso, mulher tem que trabalhar. Mas. É, eu não... O que eu falo o que eu quis dizer né porque sou meio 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 errado isso que eu quis dizer que também eu... tá bebendo né é exatamente <laughs> eu conheço uns Brother que bota a mulher para trabalhar no, no, no caminho errado mesmo entendeu pra, pra, pra fazer uma grana porque ele é vagabundo ele quer ficar em casa se ele tiver que botar a mulher para trabalhar lá e fazer uma grana na Avenida ele vai botar entendeu mas o restante tudo normal cara e, e eu me vi numa situação beco sem saída cheio de problema só vinha mais problema uma coisa geral... Cara, problema atrai só problema, coisa boa, dinheiro só atrai dinheiro. E, e aí eu, eu cometi o suicídio, fui pro hospital, passei em vergonha, tomei pau no hospital, que, que eu tava meio chapado, meio doidão. Tomou minha um ma... Remédio? Remédio, aham, remédio, bebida. E aí o me lembro que os caras me cagaram a pau lá, chamaram, obrigado. A, a polícia militar lá também pra mim, que eu tava muito louco. E passei a maior humilhação da minha vida. Então, o que, que é do canal que eu mostro? Mano. Tudo que eu falo, eu provo, e tudo que eu falo foi o que eu passei. Então o cara chega para mim, tô, mas eu tô fudido, eu tô, eu quero me matar, eu quero isso. Irmão, já tentei tudo isso, não é o caminho. Tem outro caminho. Tem assim, assim, assim. Ah, mas eu não sou tão comunicativo que nem tu e então, tal, eu não sou assim. Mano, tenta alguma outra coisa, mas tem outros caminhos. Tu não precisa esse caminho, porque esse eu tentei e ele é o pior que tem. Não vai! É o caminho do Everest, mano. Eu já fiz ele 20 vezes. Hoje eu faço ele de costa, vendado, de olho fechado. E eu sei te ensinar como tu vai chegar lá. Então, esse caminho que tu quer pegar, eu já fui também. E não dá, cai na boca do jacaré. Então é basicamente o que tu disse ali. Tu, tu ensina um tipo de estrutura, eu ensino outro tipo de estrutura. E, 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 e o cara, ele não tá limitado a, a, pegar, a pegar só conhecimento teu, só conhecimento né, do, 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 do Paco, do Monteiro. Ele, cara, ele tem o, o YouTube inteiro pra, pra, pra tá pegando um pouco de cada um e montar a sua escada, montar o seu caminho para chegar no topo do Everest. Se, seu, você falou isso, né? E, e assim, eu queria até perguntar pro Paco, né? É, a gente tá falando de vender ou não vender curso? É. Somos vendedores de cursos ou não? Mas eu pergunto assim pro cara que tá me assistindo, Compra se você quiser, não é? Claro. Você pode entrar no canal do YouTube. Todo dia tem conteúdo, tem muito conteúdo lá que eu disponibilizei gratuito e você pode seguir sozinho. Ninguém tá com a faca no teu pescoço, compra o curso, compra o curso. Então assim, eu, por exemplo, vou fazer alguma coisa na minha casa. Ah, a torneira quebrou. Ah, não sei trocar torneira? Eu entro no YouTube e falo assim, não, como trocar uma torneira? Claro. YouTube me ajuda. Porra, será que esse filho da puta que fez o vídeo, ele é ruim? É. O cara que tá me ensinando, ele é um filho da puta? Ah, mas existe outras maneiras de se trocar torneira, ele só te ensinou a mais básica. Ok, mas talvez você já me ajudou ali. E se eu vi que, porra, não é a torneira que eu precisava, talvez se eu pesquisar um pouquinho mais, eu vou descobrir qual é a torneira que, que, que eu preciso trocar aqui, né? O que, que você acha, assim, é, é obrigatório hoje? Cara, é... é Porque, assim, é, é, você chegou para mim e você não comprou curso. Eu te dei. Me deu. É, foram três cursos. Um é aquele que você operava no home broker. Era 500 conto na época, eu me lembro. O outro foram dois cursos em São Paulo. Eu fui um... Você só veio com na, a passagem, né? Na XPE. E, inclusive, um eu fiquei hospedado, o segundo eu fiquei na tua casa. Que, que me chamou pra dentro da tua casa né? época que, que eu pariu, tô, morava Trouxe na Trouxe um carioca pra minha casa, mano. É foda, eu levei pra eu minha casa. ter conferido mano. tudo, não <laughs> é? E, e assim, esse negócio de curso é, pra mim é a maior balela possível. Ah, você ganha dinheiro com curso. Beleza. Ganho. E o que, que tem de errado nisso? Se não fosse isso, o cara que é matemático ia ficar treinando lá o físico pra inventar qualquer coisa mirabolante e jamais iria dar uma aula de física no colégio. Você tem professor para tudo na sua vida. E se esse cara ganha dinheiro com aquilo que ele é especialista e te ensina? Qual é o problema disso? A galera tá muito é, é um mundo que a gente vive de muito mimimi. mimimi é mimizento para um caceta e se tornou chato, eu até brinco com todo mundo que eu falo que não vejo a hora de vir o meteoro, voltar o dinossauro, eu quero ser o que voa para não ter medo eu quero, eu quero, eu quero é falar em três. porque cara, é muito, tá muito chato o mundo tá muito chato é, você não pode mais falar nada que qualquer coisa já tá a, a ofendendo um, então tu tem que sempre ter um discernimento na sua fala porque qualquer coisinha, ai, que falou comigo e agora é o, o, o careca, A teoria careca fobia. É. Se eu falo que careca é, ah não, agora é fobia. Ah, eu falo que olho azul é feio, é olho azul fobia. Porra, velho, orelhudo, orelha fobia. Não dá, entendeu? E, e tem esses caras, que são os caras que vêm encher o saco falando, ah, vocês não ganham dinheiro, vocês só ganham dinheiro com curso. Eu, eu posso mostrar quanto que eu já vendi de curso eu comecei a vender curso mesmo, eu tô desde 2012. Eu fui vender minha primeira mentoria foi 2000, não, 2022, 2021. Então, não, quem qualquer um que falar que eu tenho dinheiro só porque eu vendi curso, esse cara consegue comprovar totalmente o contrário. Ó, de 2004 até 2016, nunca tinha vendido um curso. Em 2016 apareceu a oportunidade. Foi, porra, será? Bom, Igor, faz, pô, todo mundo quer saber, me escreve aí. Igual assim, a pessoa pedindo. Faz gente, mas é tão bobo, eu já falo todo dia aqui o que eu faço. Aí o Mago fez o curso. Vendi 3 milhões de reais. Esse foi o curso mesmo, porque tu tinha os outros, a tela gravada, né? Que era curso. Mas aí, de repente, o cara vai falar assim, porra, Igor, que pecado, você ganhou 3 milhões de reais. Eu falei, caralho. Mas por que que não fez 3 milhões de reais no mercado? Por quê... De repente, pra gente, os 3 milhões demora mais. Porque cada um sabe onde o cala aperta. Eu te, fazer o 100 mil é a internet. É uma a internet possibilitou isso. Sim. Porque eu atinjo o Brasil inteiro, o mundo inteiro. Tem gente da Espanha que compra. E se eu ficar aqui no meu condomínio divulgando o curso, eu vou vender 3. Mas em 2016, acho que foi setembro, outubro de 2016, primeira turma que eu fiz o lançamento deu 2,800. 50 milhões, é 2 milhões e 850 mil num lançamento. Aí olha lá. Quantas outras pessoas estão vendendo, tipo, coisa da China, que é útil pra casa, mas você não conhecia. Outro dia mesmo, eu comprei umas luzes pra minha piscina, de um cara fazendo coisa. Cara, não tem crime. Aí eu conheci o cara, ele falou: pô, Igor, eu vi aqui que você compra de mim. Aí eu falei: como é que tá a venda do produto? Cara, eu vendi 20 mil. Luzes para piscina. A 400 conto. 8 milhões de reais. É. Mas o, o errado é o cara que é. tá ganhando, sendo bem sucedido. Que ensina. Entendeu? E que ensina, tipo... E que ensina a fazer ah. e, e que paga imposto. Né? Por exemplo, tem um cara... Tem, tem gente do Mercado Livre que tem loja e vende material pelo Mercado Livre. E o cara lançou um curso. Tipo, o cara é um stop não sei o que lá. Ou do, do Hotmart. Tem esses caras. E o cara vai e te vende assim. Como entre aspas ficar milionário vendendo coisa da China, uh, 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 vendendo no Hotmart, curso no hot... curso. É, e, e ele sabe porque ele faz. Por exemplo, ele pega lá as buginganga dele, compra mais barato e vende pelo, pelo Mercado Livre. Como que ele faz isso? Ele vai e te ensina. E o cara tá tendo o quê? Na realidade, várias fontes de renda. A única coisa que vai deixar um trader tranquilo no mercado financeiro para operar com a cabeça tranquila não é muito dinheiro, nada disso. É ter Outras fontes de renda. Porque, e eu sempre falo isso com meus alunos. Cara, tu não pode... Ah, eu não quero voltar para a CLT. Né? Beleza, tu tem um carro, vai ser Uber. Porque tu faz o dinheiro aqui, no, no trader, e ganha ali no Uber. Ou, obviamente, tendo uma reserva de emergência. Ou tu perde no dia hoje, mas vai perder quanto? Perde duzentão. Que tu vai no Uber, faz 300 ou faz 200, perde 100 por dia. O cara vai ter a, a, a torneira... Ela vai pingar, mas tem a água que vai repor na caixa d'água. Não vai ir só pelo ralo e acabou. Não, tem sempre entrando. O, o problema todo é que o pessoal quer ser rico do dia pra noite, quer ter a qualidade de vida do dia pra noite, quer ficar com a bunda sentada na cadeira do dia pra noite sem passar um processo. E é um processo que precisa. Um, dois, três anos. É como se fosse uma faculdade. Demora o tempo que for necessário. Para cada um é diferente. E também tem a realidade. Nem todo mundo vai conseguir, pô. Exato. Nada. É para todo mundo, é, né, Thomas? Não. Tem uma tem, tem um, uma coisa que roda por aí nos Facebook e tal. Eu pouco acompanho o Facebook, qualquer coisa, eu sou meio isolado o no meu Facebook mundo. eu também abandonei, eu não olho mais. Mas tem uma coisa muito legal que eu, que eu um dia um hater entrou ali e falou sobre esse negócio de curso e tal. Blá, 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 né? A gente quase que tá o tema tá virando que venda de curso, mas tudo bem, né? Vamos lá. E, e aí o, o cara entrou e me defendeu e falou assim: ó, cara. É, ele tinha falado, tinha perdido numa estratégia minha alguma coisa assim. Daí o cara falou assim, cara, tu acha o que ele entra, eu preciso, preciso melhorar isso. O cara entra e diz, ah, porque eu tô um vendedor de curso, porque eu perdi na estratégia dele e porque uh, o day trade é uma farsa, porque menos 5% saiu aquelas reportagens tudo, que 5% é, ganha e 95% é, não 5 ganha. 5% é da vida. Beleza. E aí o cara entrou com essa tese e, cara... Quantos por cento de pessoas consegue que querem ser jogadores de futebol conseguem efetivamente se tornar grandes profissionais? É menos de 5%. Quantos conseguem médicos conseguem virar grandes cirurgiões ou grandes médicos reno, eh, renomados? Menos de 5% e assim por diante. Mas aí o cara vai falar assim: "Não, mas o médico ali ele, aquele ali ganha 5 pau". Mas cara, eu, eu preciso que você entenda. O médico que estudou por 8 ou 11 anos e ganhar 5 pau? oito, eu conto e eu falo, mano, que merda que eu fiz na minha vida. Me dediquei para um caralho, e tô ganhando a micharia. E o dinheiro? Quer Ele, ele botou, tá frustrado. ali. Né? Não é que é dinheiro, é dinheiro para você que não chegou ainda. Mas ele mesmo, médico, ele falou, cara, era pra eu estar ganhando 30, tô 40, atrasado, 50. Sem dúvida. E se ele ganhar oito, ele fala, eu sou um bosta de um médico. Cara, as chances são poucas mesmo. Não é pra todo mundo. Não é não, não é que não é pra todo mundo. É pra todo mundo, sim. Não é todos que vão vencer. Exatamente. Né? Mas eu vou falar uma coisa aqui, ó. Quem vence, hoje eu vivo de mercado financeiro. Ah, mas tu vende curso? vendo curso também, por causa que, cara, ó, vou, vou, agora eu preciso fazer uma outra volta. A gente precisa fazer um ataque ao hater aqui. O curso é a mente medíocre. Ela pensa que só pode. Eu vou abrir um botequinho na comunidade, vou vender arroz e feijão. E eu sou humilde porque eu ando com roupa rasgada. Isso para mim tá bom, e porque Deus vai me aceitar no céu, aquela testa toda lá mentirosa e tal. E já mente evoluída pensa assim, ó, cara, eu posso ganhar dinheiro no mercado financeiro 10 milhões por mês, hipoteticamente, seja lá quanto for. Posso ganhar dinheiro com não sei o que ali, e posso ganhar dinheiro, não sei o que. Qual o, o errado nisso? Não tem nada de errado. Duas coisas que acontecem aqui. A primeira, esse cara gera receita superior à que ele geraria antes. E ele pode estar tá doando. Se esse dinheiro incomoda tanto ele, exatamente. ele doa e ajuda outras pessoas. Segundo plano. Esse cara gera uma receita pra Receita Federal que vai ajudar a comprar a porra da camisinha pro rei, filho da puta, e lá no imposto de saúde pedir camisinha, porque ele não tem nem camisinha pra poder, não tem dinheiro pra comprar. Então, o teu dinheiro que tu gera, que tu, que tu, tu trabalha, te esforça e anda dentro da lei e gera de impostos, vai ajudar na vida desse cara que passa o dia todo ali se, se marmoreando, na frente da internet, que não venceu. Então, não. Cara, não uma tem, teoria é boa, e hein? Eu concordo. Tem, eu, tem essa utilidade Eu passei por isso. Exatamente isso que você falou. Chegou num patamar que eu não conseguia fazer mais do que 500 reais por dia. Eu não conseguia. Era bloqueio meu. E aí já me vinha na cabeça, meus amigos lá do Rio, que são policiais. Eu falava, caralho, o cara sobe na favela pra tomar tiro, trocar tiro, e o cara ganha 500 reais. E eu ganho 500 reais por dia, o cara ganha no final do mês 2 mil, 3 mil, 4 mil reais. Eu falo cara, lixeiro. Tipo, porra, uma profissão que é do caceta, velho. Deixa tudo limpinho, recolhe o teu lixo, uhum. não sei o quê. E eu falo, cara, esses caras ganham, sei lá, dois mil reais por mês. E, e eu tinha isso. Eu falei, porra, não sou digno de, de receber mais. E isso ficou na minha cabeça. E, e eu não tinha muito sobre inteligência emocional. Eu me aprofundei, eu estudei, fiz mentorias com, com pessoas que, que passam essa visão para poder dar a virada de chave na minha cabeça que eu tinha essas crenças limitantes e aí foi exatamente uma das crenças que eu tirei foi essa eu falei foda-se eu vou ganhar mais cada um escolhe a profissão que quiser eu vou ganhar mais mas com mais eu ganhar mais eu posso ajudar e aí eu comecei a ajudar a instituição de caridade e por aí vai orfanatos asilo e aí, eu fiquei muito mais satisfeito ganhando mais, ajudando mais, do que quando eu estava lá ganhando só 500, entendeu? Então a pessoa tem que ter, elas vão ter crença limitante. E o que ferra muita gente são crenças limitantes. É, a parte de autoconhecimento no mercado financeiro é fundamental. O cara, eu não conheço nenhum trader profissional que não tenha um, um, um pouquinho de inteligência emocional. Que ele não se conheça, você já se conhece. Você sabe que é indisciplinado, mas você deve fazer alguma coisa para falar no dia da minha disciplina. Não vou levar, não vai quebrar tudo. Eu tenho o meu limite ali claro. que na minha disciplina custa tanto. Uhum. Então você tem um pouco de mesmo sendo indisciplinado entre sim, aspas, sim, claro. você tem, tem uma um coisa para falar. Claro, tem o meu claro, limite claro, da disciplina. Claro, claro. Então isso já é um pouco da inteligência emocional que vocês conhece. Só que tem gente que vem pro mercado e não se conhece. E aí o mercado mostra quem aquela pessoa é. E eu tive que é o conflito de, de personalidade. Eu sou filho de militar. Eu achei que eu fosse o cara mais disciplinado da face da Terra. Eu faço artes marciais desde 12 anos. E eu falar, ah, caralho, velho. O cara é regrado. Eu sou Porra, pica. Eu veio, vou vencer. veio o um mercado financeiro e <laughs> me deu três but tá befe na cara e falou, se põe é, no seu é, lugar que aqui não. É. E, e aí, sabe é que a gente quer arrumar um culpado e culpar os outros, né? Assim, o, o responsável pelo meu fracasso não sou eu, é, é os terceiros, claro, Exato. Claro. Eu tô é sempre o curso. É, é o curso. É, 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 o problema é o cara que vem de curso, não eu que não cumpro a merda do que eu propus que eu ia fazer. Cara, e não é, não é só a questão de vender curso, é Tu tem uma sala lá que nem, que nem tu libera lá uma parte da tua sala, eu acho, Sim. né? No, no YouTube um pela manhã. Da... Aí o cara vai lá, dá uma olhada, vocês operando, né? É, eu acho que é, é tu que tá operando eu, lá, Paco, né? É... Eu, eu, ele, o Monteiro, de vez para na Sônia, porque ele tá criando aí no canal dele, mas em breve ele vai estar tá também. Legal. Eu tô no meu YouTube, o no dele, e o Monteiro vai criar o dele. E aí, daí o cara vai lá, olha vocês falando, né? Sobre, ah, não, eu vou comprar aqui, vou vender ali e tá? tal. E o cara, ah, eu vou seguir. É como se ele tivesse sendo obrigado. Se ganhar, legal. A, a responsabilidade foi dele e ele leva a honra ao médico. Eu daquilo. escolhi certo. Exatamente. Isso, isso, não é? Oh, mulher, só foda ali, Eu Ganhei 10 conto hoje, eu tô. Ah, eu tenho uma pica de ouro. Perdeu? <laughs> ah, porque foi o foi, foi Ah, fuma, o analista me fudeu. Ô, uh homem, -huh. oh, não dá pra entrar nessa sala. Tem que fazer tudo o contrário que eles fazem, deu o cara ganha dinheiro. Porque a mente humana ela busca uma solução imediata pra dor. E essa, e essa solução é da mediocridade, é responsabilizar o outro. E não, a culpa não é minha, a culpa é dele. Aí eu fico tranquilo. E ele vai... É, cara, isso é claro. Quantas vezes eu perdi e minha mente buscava rapidamente. Minha mulher passava por mim, eu operando ali. Minha mulher vinha, não sei o que. Eu, não fala comigo, esse cachorro tá latindo muito alto, meu Deus. Minha mulher tá perdendo, não. Tô, tá, tá. E eu, a mente já tava buscando assim, ó, eu preciso culpar alguém. Tem que ter uma, uma justificativa, não é claro. É. E eu vou ficar desmoralizado perante a minha mulher, perante os meus amigos, perante a todos. A mente começa a buscar aquilo. Então, depois que tu supera isso, que tu vê assim: ó, o erro é meu. E se eu, quanto mais rápido eu assumir, mais rápido eu consigo ver onde tá o problema, mais rápido eu, com, eu consigo ser uma pessoa melhor e errar menos. É difícil, cara. É difícil. O comportamento humano é o que vai decidir toda. O, a operação, o comportamento cerebral. Ele não tem muito a ver com estratégia. É, é Como eu falo lá no canal, desculpa roubar a palavra tanto tempo, hein, irmãos. Mas é, aqui o programa é meu. É. Aqui é eu queimado <laughs> E aí, seguinte, cara, eu falo: se tu não mudar a tua mentalidade, tu não muda a conta bancária de forma alguma. Isso é, Con... Certeza. É, então, Vou passar a bola para outro. Monteiro, Paco, vocês têm alguma pergunta para o Thomas? Cara, assim, o, o, o você falou logo no início que sentia meio que discriminado e foi o seu primeiro convite para para de fato, tá em, em, em um outro ambiente com analista tal tá? eu, eu queria que você falasse um pouco mais disso, porque assim como a gente falou lá atrás, né, o rei ele se preocupa muito com o cara que, que ah, que você chegou, que você venceu que você tá prosperando que você mudou sua vida mas fala um pouco Obviamente, se tiver interesse, de tipo assim, como é receber um convite por do Mago, um cara que te inspirou lá atrás? Porque eu, eu tive esse convite também, para mim foi algo que foi um, um, um divisor de águas para mim, entendeu? Claro, vamos lá. Cara, é o seguinte, é, é, tirando a brincadeira da questão, é, eu não tenho ressentimento nenhum por nenhum analista, especialista Sim, obviamente. e tal. Eu, eu vivo o meu mundo, eu até não acompanho mais ninguém porque. Ah. Eu não acompanho por um detalhe. Eu, eu, eu não acompanho mais tua salas e tal, por um detalhe. No momento que tu. que tu. É, tu, tu segue essa estratégia aqui do, do taquezinho. Toda vez que taquezinho bate no copo, pem, eu compro. Toda vez que ele volta, eu vendo. E se tu seguir a estratégia mais boba, que toda vez que tu estiver operando aqui onde tu tá, e tu vê o macaquinho lá em cima passar, tu compra. E voltar a esquerda tu vende, tu tem muito mais chance de ganhar dinheiro do que todos os dias tu seguir um especialista, um analista, um surfista, um eletricista, um cara do YouTube diferente. Porque tu fica mudando o teu ponto de vista constantemente. Então, para isolar isso na minha mente, eu parei de olhar qualquer outra coisa e só sigo o meu pensamento. Sigo, se ganhar, ganhei, se perdi, perdi, dentro do, do, do meu. Então eu não tenho ressentimento, mas eu brinquei e brinco até hoje no meu, no meu canal lá. A respeito dessa questão, assim, porque, cara, eu vi muito vídeo. Ah, eu fiz um vídeo falando sobre algumas pessoas que me deram alguma influência para eu, eu dar meu, meu arranque lá no no, é, no mercado financeiro. Não tanto assim, mas eu falei do, do Roxo, Fernando Roxo, sobre opções. Eu falei do Igor sobre meninos, o André Moraes sobre ações. Do, do André Machado também e tal. Cara, o único que foi lá. No meu canal e deu um oi, e pá. Foi o Igor, né? Cara, isso é uma questão de humildade, tendo em vista. Que o meu canal é superior, eu acho que a todos eles, a, a qualquer um desses que eu citei, em tamanho. Eu tô cagando pra isso, cara. É, é uma comunidade grande que veio lá do Uber e tal. Mas não é uma questão de eu sou melhor porque o meu canal é maior. Não, cara. Mas o único que teve humildade foi o Igor, que foi lá. Mas eu não eu tenho. Eu fui lá, e eu agradeci. Eu falei, Thomas, obrigado, tamo junto. É isso aí. Mas tu teve lá, alguém foi e te avisou, meu cara, fez um vídeo lá, falou bem tá? Foi exato, eu também não, não te seguia. Claro. Alguém falou, oh, o Thomas falou de você lá. Eu fui assistir o vídeo. Uhum. Eu falei, Legal, obrigado pela lembrança aí. Pô. Mas aí tá um detalhe: tu acha que os demais, eu não tô falando mal, não, cada um segue sua vida e tem suas, suas responsabilidades e sabe do seu tempo. Mas tu acha que os restantes desses colegas aí de profissão não souberam que eu falei bem ou mal deles? Souberam, nenhum quis ir lá, porque isso gerou pelo menos um pequeno público que eu enviei para essas pessoas. Foi um sinal de respeito que eu tive. Nenhum teve lá e... Ô, oh, Thomas, obrigado por ter dado um toque lá, por ter me lembrado de mim. Eu tenho essa consideração. E é por isso que eu deixei de ser um pelado, um ferrado. Eu já morei na rua, já comi do lixo, já revirei lixo para comer, já tive mal, eu era carroceiro, já contei muito da minha vida para vocês. E o que me trouxe até aqui, hoje eu sou milionário. Hoje, como eu falei aqui anteriormente, o Igor me convidou e o Igor me deu duas possibilidades. Outro vem a São Paulo... Ou o dia que eu for a Porto Alegre, a gente faz essa entrevista. Eu, capaz, mano, não sou vagabundo. Eu vou eu tô pagando <laughs> toda a minha, minha passagem aqui. E não tô só eu. Vem eu e os meus filhos e a minha mulher. A gente sempre vai junto para tudo quanto é lugar. E tô pagando tudo! Eu, eu paguei 300 conto pro táxi me trazer aqui. Ele tá esperando, hein, Ele tá esperando, uhum. eu e, já vi, vai Eu falei, vai pra casa, meu, depois. Eu... Não, vou ficar aqui. O cara é meu guarda costas irmão. <laughs> 300 conto pro táxi, eu paguei hotel, eu paguei passagem, eu não peço desconto de nada, eu acho que tudo é barato. porque Porque eu busquei essa vida para mim. Eu não busquei a mediocridade, eu não fiquei menosprezando, falando mal, tendo desrespeito pelos outros. Então, é isso. Eu não tenho nenhum ressentimento, não, por. por, por... Ninguém, absolutamente. Eu, eu só eu só noto que às vezes há uma competitividade esquisita naquele ponto. De, ah, se eu falar, do, se eu falar do, do, do Monteiro no meu canal, os seguidores vão ir lá e vão começar a seguir ele, vão deixar de me seguir e vão comprar o produto dele e tal. Cara, uma coisa idiota, imbecil, é, é, é quase que a guerra do putinho é individualidade total. E eu nunca fui assim, meu. Eu era do Uber e eu chamava outros cara para gravar comigo, pra erguer o canal dos caras, e assim a gente ia indo. Então. Sei lá, meu, cada um vive a sua vida, mas pra mim tá tudo, tudo de boa. E eu não tenho problema de, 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 de nunca ter participado de, de nenhum convite, sim, de nenhuma sim, corretora, de nenhum lógico. um analista, nada, porque eu vivo o meu mundo numa boa, assim, tranquilo. Se vocês quiserem falar, vocês têm que interromper, meu. Tá... Pra, pra falar que esse programa <laughs> tem que falar comigo primeiro. É a máquina. Né? É, que eu... Pé, pede a permissão, irmão. É a máquina o, aqui, o pessoal O pessoal tá falando aqui de estratégia. Oh, pergunta pra ele qual é a estratégia, aí tem muita gente que deve ser do seu canal comentando. Não, ele faz preço médio. Blá, blá. Eu também faço. O seu é Martingale ou é preço médio? Você pode falar um pouco do seu operacional? Claro, claro. O é, que, que eu posso dizer? O preço médio, ele tá. É, eu fui muito atacado por um bom tempo no começo, que eu tinha um curso que o nome era Receita de Bolo, né? E aí o Receita de Bolo ficou famosão aí na mídia, porque ele tinha um. um um sistema de rompimento de, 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 de quendo, como o mercado sempre anda, com guerra, sem guerra. É, é, desde que exista um macaco, pelo menos no mundo, vai o mercado vai andar para algum lado. Então, eu conciliei que sempre o mercado vai se movimentar. Eu nunca vi o mercado andar em código de barra um dia inteiro sem se movimentar, nem 400 pontos. Então, eu desenvolvi uma estratégia muito simples ali rompeu para cima tu compra, com alguns parâmetros, rompeu para baixo tu reverte com um número maior usando o tal do martingale que eu nem conhecia, nem sabia. E aí tu me pergunta se é preço médio ou é martingale. Bom, hoje, hoje as estratégias são diferentes, já são outras coisas. Era essa primeira aí. Preço médio, eu vi muito basicamente, não quero falar mal, né, nem tá errado o Igor fazer não preço médio, mas uma coisa que eu identificava como preço médio. Como é impossível o cara que não vê o preço médio, se eu vejo o preço médio como. preço médio que tu me pergunta, Paco, seria. Eu comprei no 10, deu errado. Aí vem pro, pro 7 eu compro de novo e não vai. Vem pro 5 eu compro de novo e não vai. Vem pro 3 eu compro de novo e não vai. Quando ele sobe um pouquinho ele me dá um positivo, eu sai da operação. Seria esse o preço médio? É o preço médio, mas dentro. O preço médio geralmente a gente faz dentro de uma região de suporte ou resistência. Okay. O Martingale, não. O Martingale é, passou da região de suporte, você continua fazendo esperando que o preço vá passar. Ok. Daquele seu, pre... Daquele seu médio, né? Vamos ignorar o suporte e resistência, que eu, eu, eu não trabalho com esse parâmetro, então para mim tá. é desconhecido, tá? Uh, não é desconhecido, mas sim eu não trabalho com esse parâmetro. Para mim, eu vejo a tela de outra maneira ali, pronto, e deu. Eu faço um preço médio em algum tipo de estratégia. Mas hoje as minhas estratégias são travadas por stop. Tu vai fazer tal coisa, tal coisa, dentro daquele ponto, com essas métricas. Deu certo, deu, não deu, dá stop, pronto e deu, acabou por ali. Mas eu, o Thomas, não vejo um meio, acho impossível. Vou discordar de qualquer especialista, analista, surfista, eletricista, encanador, qualquer um aqui que, que me fale que o, o preço médio para mim é insustentável. O preço médio para mim ele é totalmente sustentável. A longo prazo. Na vida, o preço médio é utilizado na tua vida. Tu pensa o seguinte: eu compro ações, eu vendo ações. Tu compra uma ação hoje. Vamos fazer um, uma analogia bem simples. Compra uma ação hoje, lá da, da, da Gol, digamos, nem sei quanto é ação da Gol, a 20 reais. E o teu stop tá aqui debaixo da região o X, do murubuzu de alta, do bebê de bunda de fora, do travesti de baixa. <laughs> Aí ele tá aqui embaixo. Aí tu, va de tu vai ali, pá! E estopa. Beleza. Amanhã depois cai a Gol e chega lá nos 2 reais. E aí tu vê como um ponto bom pelo teu, pela tua análise, blá, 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 e tu compra ali. Aí ela te leva até os 17 reais. Basicamente, tu fez um preço médio, se tu observar. Tu perdeu lá, mercado caiu, tu saiu, tu comprou e tu vendeu e tu conseguiu recuperar aquele prejuízo em cima de um lucro maior que tu teve. É basicamente um preço médio. Mas, cara... 1.700 pessoas, hein, Thomas? Aí, só temos a agradecer. Opa, cara, eu, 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 eu não posso me esquecer. Eu trouxe aqui uma lembrança aqui pra ti. Te... Bah, não é arma não, né? Eu não, não, não revistei, não. hein? Eu ia trazer mais. Eu não revistei mas... na hora de entrar, hein? É um DVD, tempo, não. Moedão, moedão do Thomas Flix lá. Fazendo sempre comercial. Lançando... O rei do marketing, né? Thomasflix.com. Cara, moedão de ouro. Vou guardar. Pra te botar no bolso. E ó, Se... ó, gente. Ah! Ó. Não? É o seguinte. É, é, é de metal mesmo. Tu hein? faz teu, de, teu day trade de amanhã. Deu errado, meu. Tu sai e tenta vender isso aí pra algum trouxa e, ô, meu, isso aqui é ouro puro e tal, pra pelo menos compensar lá, <laughs> cara. cara, muito obrigado. Capaz, irmão, capaz. Ô, bonito isso aqui, eu também devo criar um desse aqui, eu vou fazer um brasileiro aqui pra mim. Essa, ó. Isso é um moedão que eu dei. Eu fiz uma mentoria. Cobrei 20 mil reais na mentoria. Estratégia, sucesso. Cara, Paciência. Eu tripé do sucesso, que eu sempre preguei. Mas são quatro itens, de onde que é o tripé, cara? aí Não, não, para aí. O sucesso é, é a ponta lá de cima, ah, né, tá. entendeu? Ah, tá. É onde tu vai chegar, mas tu, tu vai te, sucesso, te balizar é. em três pontos. toma Flicks. É isso aí. pensei que fosse. Toma, o Leite. Líneon. Toma de bruxo. Toma de bruxo não, né? É, dá pra, tipo, fazer, ah, quando eu, por... eu <risos> tomar <risos> o Lloyd, quando eu tomo o Lloyd, eu tomo de bruxo. <laughs> aí não. Mas vamos lá. Então, caiu Comprou, caiu, comprou, caiu, comprou. Não, não. Ou você tem um limite para montar? Não, não, não tem nada. Isso não existe, cara. É, existe uma estratégia dentro de um parâmetro e pronto e deu. Não existe isso aí. De preço Mas de o parâmetro é o que é Um range de preço? Ou não? Um Foi candle, dando. Candle, eu trabalho só dentro dos candles de 15 minutos. Só dentro de 15 minutos. Então, digamos que o, o candle, vamos falar hipoteticamente que o candle ali, ele é o. É, a parte de baixo dele é o fim da minha operação, o meu stop. Se basicamente ele assim. Passar do, do, da mínima do que é do exemplo é teu stop. É, é meu stop, encerrei por ali a operação. Basicamente assim. Não é uma, ah, eu vou comprar, não tem todo esse dinheiro, não. Vou comprar até o resto do fim do mundo se cair e <laughs> tal. Tá, vou vender se não terminar de subir e tal. Tá. Não, não tem como, é impossível uma e coisa. E tem aquela. stop, então. Claro que tem stop. É, é uma, cara, é uma ignorância. Mas lembrando, cara, eu ganhei milhões com venda de curso, é uma ignorância do hater. É, é, falar que. É que tem que ver os pontos, olha só. O cara vai lá, compra o curso, aí ele vende lá pro, pro primo, o cunhado manda pro outro amigo que cai na mão do hater. Daí o hater pega aquilo lá e já distorce, já muda, cai no grupo de WhatsApp. Primeiro, o primeiro primeiro segundo curso que eu, que eu fiz, eu fiz a cagada. para mim, eu eu tenho pavor, cara, de grupo de WhatsApp. Eu, grupo de WhatsApp é pra turma do futebol, do churrasco, da putaria, seja o que for. Mas eu não gosto para trabalho. Para trabalho, grupo de WhatsApp só toma teu tempo. Tinha grupo de WhatsApp pra Uber, os caras falavam 400 mensagens ali em uma hora. Que não hora tem nada a ver. E eu montei um grupo. Cara, no grupo, os caras mudavam os parâmetros da estratégia. E se dava errado, eu te culpava. Eu fui lá, acabei com o grupo. Desde hoje, tem grupo de WhatsApp? Eu, não, aqui não tem grupo. Que nunca mais vai ter grupo. Então, hoje os caras falam que é isso, que é aquilo. Ah, cara, por mim pode falar o que quiser, eu não tô muito preocupado. Fale bom, fale bem, falem de mim, que me ajuda muito. No um caso, do, vai ajudar bastante. Porque a gente falando bem ou mal é o que o YouTube pontua se estão falando de você. É isso aí, hein? Então, fale bem ou fale é, mal, mas fale é, de é mim. Bem Não, pro, pro YouTube, porra, o YouTube fala assim, cara, estão falando desse cara, esse cara deve ser pelo menos um polêmico, ok, manda uhum. pra frente. Engraçado. Porque assim, o cara acha que tá me fazendo mal, né? Ele falou, vou foder esse maluco agora. <laughs> ele tá empurrando eu para frente. Uhum. Ele ficou só olhando cara, não faz sentido. O cara, ele tá fazendo uma coisa que ele nem sabe o bem, que ele tá fazendo. Que fala. É, mas ele não é. sabe o porquê que ele tá fazendo. Ah, ressentimento, né? O ressentimento. É mais forte que ele. Isso, hum. é, não tem jeito. Deixa eu mandar uma aqui, agora boa. Muitas pessoas que nos acompanham, elas são... <laughs> O mago já tá chegando naquele nível que começa a pensar muito pra falar. Fodeu é cerveja. Cara, é, foi só um primeira Primeiro que eu tomei medo agora. Ô, irmão, se tu te atrapalhar, larga pra mim aqui que tu sabe. Eu toco daqui às seis eu, da tarde. Eu tô tentando te interromper, <laughs> porque você não para de falar. Mano. O Monteiro e o Paco não falam nada. <laughs> e eu aqui vou, cara, como é que eu passo a palavra pra esses dois aqui? <laughs> a pessoa tá rindo. Nunca mais eu convido, o Thomas. Por isso que é só uma vez que o cara vem, entendeu? O cara veio do sul, imagina se fosse na casa, jogando lá, né? Ali, ali a bola jogando dele. fora de casa. A é lá, a lá, casa. Lá, lá a bola Aí, é dele, velho. Se véio. a bola é do tu não, ia falar. Já era. um minuto já apertar o botão te cortava. Né? Cara, é, é assim, né? Eu, eu gosto bastante desse tipo de descontração, que é a gente bater papo, trocar. Ideias divergentes, né? Porque a gente diverge e, e muito, assim, né? É, você fala coisas que eu não estou habituado, e eu falo coisas que você não está habituado, eles aqui também. Mas hoje, você falou aqui que você é um ser evoluído, que você aprendeu a. Você até deu o exemplo do... do Do táxi, né? Que você paga, que você não chora, que não sei o quê. porque você mudou, né? Você sabe mas o quanto isso é importante hoje para você em termos de é, não, não porque não, não tem a ver só com trade isso né tem a ver com estilo de vida com, com consequências para minha vida pessoal é, ouvir os outros pegar a mensagem que outros está passando você tem muito porque você falou assim ah, o cara acessa o meu canal, ele tem autoajuda, né? É, é mais é, visão do que propriamente dito solução, né? O cara vai receber uma abordagem de quem tem uma certa experiência e se essa experiência servir para o cara, ele vai agregar para ele. Tirando, Você toma essa experiência hoje em outros canais, com outras pessoas ou não? Porque, por exemplo... É, o, o, o Paco, eu vou até pedir que o Paco fale primeiro, senão ele não fala. O, o Paco tem seguido lá, Joel J, Pablo Marçal, e não sei o que. Conta um pouco, Paco, só para ele entender, que aí ele já vai pegar o ritmo e depois ele vai, depois e depois volta para mim. Então, esses caras foram fundamentais para que eu saísse da depressão. Então, eu não tomei remédio, eu não, pro, não procurei psicólogo ou psiquiatra, nada do tipo. É, eu tenho minha religião, foi através da minha religião e junto com pessoas que eu vi. Que poderia me ajudar. Então, eu sou um cara muito de alta performance. Então, eu estudo sobre alta performance e o mercado financeiro é uma, uma profissão de alta performance. Você precisa estar em alta performance o tempo todo, senão você está ferrado. E aí eu fui procurar a mentoria de quem era referência no Brasil. Então, por exemplo, o Joel. O Joel era nadador de seleção brasileira, já competiu o Pan-Americano e tudo mais, ganhou diversas medalhas e hoje vende curso. Pra você ver, né? O cara ganhou dinheiro com natação e vende curso. Por quê? Se o cara era um dos melhores nadadores do Brasil. E ele vende cursos sobre isso. Então foi, foi uma, uma, uma estrutura que eu precisava uma baliza ali, me balizar, na parte de inteligência emocional, para que eu pudesse sair totalmente dessa parte que eu vinha afundado. Emocionalmente falando, você sabe como é que é isso? Quando você. Eu, minha filha tinha acabado de nascer em 2018 e eu tava sem dinheiro. Peguei dinheiro emprestado e não conseguia mais fazer dinheiro. E como que um cara consistente não consegue mais fazer dinheiro? Aí tu vê tua esposa saindo pra vender docinho, a tua filha que era de uma creche particular, tendo que ir pra creche pública. Então foi uma porrada que eu tomei na minha vida, uma chacoalhada que eu não, não tava preparado. E aí eu fui buscar esses caras pra. como que eu posso crescer? É, o que, que tem que, que me tirar lá do, de baixo, lá do fundo do poço. E esses foram. cá é, Principalmente o, o, o Jota, né? O João J, o Paulo. Paulo Vieira, do método que ele tem o um método seis lá, o curso que ele faz, é, o Ícaro de Carvalho, o Wendel de Carvalho e o Ítalo Marcílio Basicamente esses cinco. Depois que eu vim acompanhar o, um pouco do. do O, o Papa Digital? Que tu acabou de falar? Pablo Marçal, Pablo Marçal, mas só que eu é, tenho umas controvérsias ali, eu não misturar meio que religião e tal, então eu, eu parei de seguir. Né? É, mas isso foi fundamental, procurar ajuda com pessoas que me dessem, como é que eu busco mentores para minha vida, né? Tem que ter feito, ou seja, tem que mostrar resultado? O cara faz mesmo? Então, beleza. Ele tem que me provar isso e ele tem que passar esse conhecimento, saber me ensinar. E aí foi onde que, que eu busquei essa essa ajuda para poder crescer. E eu tenho certeza que a assim senha é para tudo na sua vida. Se você quer crescer, você tem que ir atrás dos melhores. É a é, mesma coisa do grupo de WhatsApp eu bato muito em cima disso. Ambiente, cara. Se tu tá num ambiente, porra, imagina você é um, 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 um passarinho e você vive ali no meio dos patos. Qual vai ser a probabilidade? A probabilidade que você deixe de voar que você vai só acostumar a ficar ali no chão, acompanhando o pato para um lado, pato para o outro, no que não faz nada direito. Uhum. Então, o ambiente é fundamental. E esses grupos de WhatsApp, é exatamente assim, é um ambiente totalmente tóxico. 95% tá falando que não ganha dinheiro... E o cara só te puxa para baixo... Uhum. O cara só te, te puxa lá pro fundo... Fala... Cara... Isso daí não dá... Isso daí é invenção... Quem fala que ganha dinheiro no mercado financeiro... Quer vender curso... Pra fazer historinha para boi dormir... E o ambiente... Ele muda... E dentro da sua casa... É assim também... Claro. Cachorro latindo... Não sei o que... Tu ficava puto... Uhum. Se de repente não tivesse o cachorro... Se tu tivesse numa parte isolada... Aquilo te daria, entre aspas, de repente mais tranquilidade. Eu também já operei em lugares que, porra, era uma barulheira do caceta e eu não conseguia focar. Que é um dos princípios que eu tenho. É o foco. Tu tem que estar tá focado, né? Mano, tu tá ganhando dinheiro, teu cachorro late. Tu pensa, Você meu. Matar tá ele... não, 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 tu tá ganhou, ganhando. Ganhou. Tu tá ganhando dinheiro. Cachorro late, tu velho. Daqui a pouco eu vou sair, vou na agropecuária e vou comprar uns biscoitos recheados pra ti, umas traquinas. <risos> <risos> tu meu cara. Tu tá me ajudando. O cachorro da Guatelha. Se tu perdendo. estiver perdendo, ferrou. Você mata o filho da puta. Vai Perdi subir. por causa do cachorro, vagabundo. Meu, vamos lá então. É. Hum, eu entendi a pergunta, Igor. Basicamente que é. Foco no lance aqui, meu. É. Ô, meu. Como é que tá o número de likes? Os likes estão superiores likes? A, a 1.300. E quantas pessoas tem 1.700 agora. Uh, uh, uh. e o dedo no botão aí, não, não ô é pesada, filho vamos... da Alafranhuta. Vamos meter mais like, para ter mais like do que gente ah? assistindo. Like. Mas falta ainda. Ô é, oh, filho dê, da Ronque Fuça, carai. Pia o dedo Andrews no botão. Falta, vamos lá. Cara, eu, eu tu, tu quis me perguntar o seguinte: se para mim chegar onde chegou, eu, te, eu coletei alguma coisa, tive. Vamos dizer, alguns mentores, algumas pessoas que me ajudaram a, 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 a galgar esse, esse caminho, tá correto? Não hoje também. Pode ser nisso. E aí você já falou isso que sim, né? Que você acompanhava eu, André Moraes, sim. o Ogro, você já agradeceu. Não uhum. digo hoje. O, o do dia de hoje. É, tá, vo... okay. Como é que você evolui a sua mente hoje? Depois que você chegou. O que, que alimenta essa mente que ela precisa ser regada, fértil, para falar, cara, o que, que eu vou fazer que vai me trazer dinheiro amanhã? É uma boa pergunta, porque eu fazendo uma reflexão, eu me vejo é, meio egoísta. Eu me vejo assim, é, hoje, no, numa situação de, é, financeiramente boa, razoável, né? Então eu, me ver, eu quero viver, eu quero me divertir, eu quero gastar, eu quero pegar um avião e ir pra lá. E, ah, isso é uma coisa importante que eu queria ter falado antes, acabei não falando. Para aquele que tá passando por um monte de situação ruim, ah, e o mercado financeiro não dá, é ruim, é assim, assado, blá, blá Cara, ou não, que não seja o mercado, financeiro, seja qualquer outra coisa. Tenha a ideia de que o topo da montanha a visão é excelente, velho. A vida com dinheiro é uma coisa maravilhosa. A vida sem dinheiro é uma tristeza enorme. É uma porcaria pra qualquer ah, um. Deus, o livro é a coisa mais triste. Eu, eu, eu Por muito tempo eu não quis viver. Eu, eu contei pro taxista agora, na época que eu trabalhava no Uber, eu tive um chamado. Eu saio toda hora da conversa, né, cara? Mas vamos lá. Eu tive um chamado no Morro Santa Teresa, no buraco quente, às duas, três da manhã, quatro da manhã, para pegar um passageiro. E aí eu fui lá buscar. Inverno, lá. Nem cachorro tem na rua, não é que nem o São Paulo de vocês que tem movimento aqui de noite. Na Bahia tal. Tem, um, tem uma comida que chama buraco quente. É, tá, não. Não Você tem. Você chama... não. não conheço não tem. <laughs> em algum lugar eu fui. É, tem aquela chamada a tua buraco quente. apimentada, quando sai, aí tu vai ver que o buraco é quente, mas deve ser. Esse buraco quente uma vez entrou lá a viatura da Civil, metralhar a viatura, botar o fogo. E aí, é um... Fui lá buscar o passageiro, quando fui buscar o passageiro, resumindo tudo rapidamente. Era uma mulher, ela tava no meio da rua, eu tinha um J3 na época, e tava aquela meio névoa, meio neblina, porque lá é, é, fica SBT fica TV Record, sei lá, as TV ficam lá em cima. E tem uma praça. Eu fui atrás da praça e já era entrada do buraco quente, e mais daqui eu não posso ir. E a mulher tava ali, a mulher, vem, vem aqui. Eu, não, só que eu não podia falar com ela, a gente tá numa distância lá do muro, exatamente do teu muro, e eu com o carro aqui, tô engatadinho na ré. Só que é onde ela tava, era escuro. Eu vi o vulto dela assim e tal. E ela me chamando: Não, mas tu tá tem perna? Vem até aqui, querido. Tu tá louco? <laughs> e ela me chamando, me chamando. Eu, não, isso aqui tá errado. Engatei uma ré bem devagarinho. Puxei um metro, metro e meio pra trás. Quando puxei um metro e meio pra trás, mais ou menos, saltou um cara lá do lado dela e, me... e deu um tiro contra o carro. Assim, pá! E eu, ui, deu merda. Engatei uma ré, e ui, ré selvagem. Manobrei o carro. É uma praça. Tipo assim: Isso aqui é uma praça. Aqui na parte de cima fica as televisão e a rua, Correia Lima. E o buraco quente tá nessa rua de baixo que fica a entrada aqui. Eu saí aqui, manobrei aqui, onde não tinha mais campo de visão. Vocês não estão vendo, né? Mas tudo bem. Não tinha mais campo de visão pro atirador e vim para cá pra descer. Só tem uma rua. O cara subiu acima da praça e me deu mais três tiros. Assim eu passando, ele, tum, tum, tum. Eu te juro, o único pensamento que veio à minha mente naquele momento foi assim: ó, pega na minha cabeça, mas não pega no carro. No carro, nada pode acontecer. Esse carro aqui é inabalável, porque ele leva o rango para minha casa. Se eu morrer, teria aquele suposto seguro da Uber de 100 mil. Agora, se quebrar meu vidro, ninguém vai me pagar. E, cara, eu não tinha vontade alguma de viver. Eu não tinha nenhuma vontade, porque tudo que eu ganhava era trabalhando a noite inteira na Uber. 9 da manhã, dez da manhã, eu ia pra casa, passava numa padaria, comprava pão as coisas pra minha família e levava algum dinheiro. Então, eles dependiam de eu chegar vivo lá. Então, eu preferia chegar morto com seguro do que capenga. Levei um tiro na perna ou na, na porta. Enfim, saí da, da conversa e vou voltar. Eu sou egoísta. Já pegou o tiro? Nenhum, Não. nenhum bom. tiro. Nenhum tiro, irmão. Corpo fechado. É Cheguei até aqui porque o homem me trouxe até aqui. Tô sentado aqui nessa mesa com vocês. Porque o homem quis que eu chegasse até aqui. Eu tive várias situações que. Eu ai, ah, é daqui que eu vou partir? E o homem não, tu não vai partir. Tu tem uma missão. Todo mundo tem uma missão. Tu tem uma missão, cara. Nem que seja infernos a vida do hater, tu vai deixar ele louco. Mas tu vai, tu vai para lá. Tu vai continuar. Tu não vai te entregar. Então, mano velho, eu cheguei no patamar que eu tô hoje e eu não quero mais me estressar. Sabe? Eu eu quero ser vagabundo. Eu gosto de dormir até tarde. Eu tenho feito pouco day trade, porque eu acordo meio-dia, duas da tarde, às vezes quatro da tarde. Às vezes seis da manhã eu não fui dormir ainda. Eu e minha mulher tão vendo TV. Eu sou o cara hoje, tipo assim, que quatro da manhã eu acordo. acordo não, não fui dormir ainda. Vamos no McDonald's pegar um hambúrguer azar, pego a caminhonete, vou lá. Eu não tenho responsabilidade, eu não tenho conta para pagar. Eu tenho contas normais, mas eu cheguei no cume da montanha. E com isso me deixou muito individualista, egoísta de não continuar evoluindo, porque eu não estou no, no nível máximo da evolução. Tipo, você se satisfez. Exato. Eu cheguei onde eu queria chegar. Isso, mas está errado. Eu deveria continuar e ser menos egoísta, acompanhar mais outros profissionais, outros canais, outras coisas bacanas para me tornar melhor do que eu posso ser. Então eu tenho que rever meus, meus conceitos. Não, interessante. E você, Monteiro? É, o, o que ele fala, assim, de, de chegar no, no, no cume da montanha, eu acho que todo mundo é capaz de chegar. Todas as vezes que tem esse assunto, eu sinto. Eu cito um aluno nosso, que foi o Juscelio. Infelizmente, ele, ele veio a falecer de leucemia, que era um cara pedreiro, que não tinha instrução, e foi um cara que veio a falecer ganhando 25, 30 mil reais. Por mês e um cara que era CLT da Constituição Civil ganhando um salário mínimo. E, e isso me remete lá atrás, quando eu estive também na merda e eu queria chegar no topo da montanha. E uma certa vez eu cheguei para Igor e falei assim: Igão, quando eu chegar, eu acho que a minha missão é ajudar outras pessoas. E lá atrás eu falei: eu ainda vou ser seu melhor aluno e eu ainda vou trabalhar contigo. Isso anos atrás ele nada e tal tipo me testando e esse todo esse tempo eu lembro até hoje <laughs> eu falei assim por que que você quer que eu acredite em você todo mundo fala essa merda e ninguém cumpre por que, que você vai ser diferente <laughs> E ele cumpriu aí mano e, e eu lembro que lá atrás quando, quando eu falei isso para Igor eu falei para minha esposa também eu falei assim eu ainda vou estar com esses caras e eu ainda vou ser um deles então assim eu coloquei uma meta na minha vida que Óbvio que para eu chegar eu precisava ganhar. Eu tô no mercado financeiro eu precisava mostrar que eu era bom. Eu precisava mostrar pro eu tinha duas pessoas que eu tinha vergonha: o mago e minha esposa. Porque todos os dias eu mandava minha boleta para ele durante anos. E eu fui um cara que comecei a boletar muito grande, de fazer 7, 10 mil no dia. E quando eu quebrei, eu fui um cara que também tive a humildade de chegar para ele e falar assim: hoje reais. eu ganho 50, 30 reais mas eu vou chegar lá. Mas mandava boleta todo dia, todo... rigorosamente, 30 real. Era 30. Um aluno, era um aluno teu? Era teu aluno? Ah, mas é. E, e aí? Aí é difícil o aluno todo dia, tu imagina pegar 20 alunos e te mandando boleta todo dia. Pois é, mas é isso eu acho que é o diferencial meu do Paco e do Monteiro, porque assim, aqui eu respondo via áudio todo mundo do Instagram, por exemplo, que lá é o canal que eu vou. O Paco faz a mesma coisa, o Monteiro a mesma coisa. Só que assim, claro que a gente tem um limite, mas às vezes eu estou respondendo mensagem de três semanas atrás, mas eu respondo. Claro, Sim. o cara tem que entender que existe uma limitação. Mas eu vou. Eu sou egoísta. Egoísta, não, não. Eu sou vagabundo. Vagabundo é o que me define. Cara, eu não respondo Instagram, cara. Não respondo nada. No Instagram não tem resposta. Os é. caras vão lá todos falar comigo. Cara, é tanta gente. Vocês, a pessoa gosta, hein? Vocês são 300, 400 mil. Eu sou um só, cara. não <laughs> um Tu responde 10, 15 e tu já tá cansado. Mina a tua cabeça. E o day trade mina o cara. Se tu, quanto mais pesado tu opera, mais... mais mais energia consome, assim, cara. Vou te dar uma dica. Põe o teu celular no modo avião, responde todo mundo e para e só olha daqui três dias. Por quê? Porque enquanto você tá respondendo, se tiver ao vivo, quando você olhar, o cara já tá te respondendo de novo. Não, ele não e para aí, mais. E aí não para mais, é, aí já começou para. uma troca de ideias. É, é. Então, assim, você põe em modo avião, responde todo mundo e fecha o aplicativo e libera o modo avião. Aí vai tudo. Pá, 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 pá. Aí o cara, caralho, ele me respondeu. Só que agora, cara, só daqui três dias que eu vou olhar, senão eu não consigo. É. E é muito louco isso. Que assim. Eu fui um cara que comecei operando errado, grande, né? Porque eu operava 300 contratos, sem menor noção do que eu fazia. Fui um cara que voltei a operar pequeno, novamente. Mas assim, eu falei, eu vou ter a hombridade de chegar para o mago e todos os dias mostrar para ele que eu quero chegar. E, e eu lembro que eu cheguei para minha esposa e falei assim: um dia eu ainda vou estar com esses caras e eu ainda vou estar trabalhando junto com eles. E é algo muito louco, porque. As coisas foram acontecendo e aí eu fui, porra, a gente foi ganhando dinheiro, as coisas foram evoluindo, eu fui aprendendo, fui estar mais próximo do Igor e chegou um dia que do nada falou assim: porra, e aí, tá pronto? Aí a outra situação foi tipo: ah, eu vou para São Paulo, que eu morava em Salvador, morava na frente da praia, <laughs> era vagabundo <laughs> e ele falou assim: pô, ele não acreditou, ele falou assim: você vem, porque ele sabia da. da de onde eu estava, do conforto que eu tinha, eu falei: não vou, mas esse I tem muito a ver com. Por eu cheguei, eu tenho um respeito pelo Igor, e hoje eu, a, a minha missão também é trazer esse conhecimento para mais pessoas. Eu acho que, que lógico, por eu preciso de dinheiro para viver. Ninguém aqui é hipócrita, mas. Não, tem um cara aqui ainda falando assim: vender curso é uma renda segura. Óbvio que é, cara. Sim, é óbvio. E assim, aí, se você tem algo que você possa ensinar vender as Vender pão também é seguro se o cara for... Exato. Faz o um melhor pãozinho possível. Só que assim, a ideia é você oferecer algo de qualidade para as pessoas. Quando você faz isso, não tem problema de você vender. Cara, pensa só, eu vou numa padaria, numa doceria, tem um monte de doce. Tem vários que eu vou chegar lá e eu não vou, conhecer o doce, mas tá bonito. Foi bem envelopado. Cara, de repente eu compro o doce, eu não gosto. Não tem problema nisso. Eu tive uma curiosidade e, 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 de repente, eu não gostei do produto. Cara, não tem crime nenhum. Porque, na verdade, eu, eu, eu tô procurando, assim, atender o meu paladar. No caso de venda de curso, cara, você tá olhando eu, tá olhando o Thomas, o Monteiro, o Paco, o André Moraes. Cara, você olha lá e você é, como chama, seduzido. Pela campanha de marketing, pela forma como eu falo, pela a, a forma como eu me expresso. Só que de repente você pode comprar o meu curso e ele fala, caralho, e eu não sabia que o do Igor, de repente, eu tinha que ter um grau mais avançado. É, Puta, ele fala muito rápido, eu não tô seguindo ali a, a coisa. De repente, você não vai gostar. Vai comprar o do Thomas, a mesma coisa, o do, do, do Monteiro a mesma coisa. Gente, a única diferença é porque a gente fala de algo caro. É machuca o bolso, porque você fala, cara. Não aprendi nada. Só que você tem que entender que assim você foi na prateleira e você escolheu. Eu não tava com a arma apontando para você. E aí seria justo você falar, cara, é. Realmente, sabe quando você olha uma menina bonita? E essa menina você fala, caralho, que menina bonita. Aí você vai trocar ideia com ela, aí você, ela abre a boca, ela tem bafo. Aí você pf, dá aquela mochada? É a mesma coisa, filho. É bem por aí. Então, assim, nem todo mundo vai te agradar. De repente você gosta de bafo, Ok, você não tem problema. Fala, ô oh, moça, escova o dente aí, tá tudo <laughs> certo. Tamo a house preto. Exato. <laughs> Vá, pô, pra da boca. Agora, é assim. a mesma história do curso, cara. Você foi o cara que escolheu comprar. Eu não tô com a arma falando assim, amigo, compra meu curso, senão eu não vou te matar aqui, meu. Não, você ouviu eu falar, a forma como eu falei. Você falou, porra, eu quero fazer isso. Olha, isso aqui me interessa. Aí de repente você comprou. Cara, é o sonho que não tava. É o pãozinho que você falou, meu, eu já comi melhores. É. E, e, e não é que eu esteja te fazendo mal, entendeu? É. Eu tô tentando é. dar o meu melhor. Porque pensa só, como é que eu vou vender um curso? Eu vou vender um curso baseado assim. <coughs> eu quero te entregar o melhor possível. Porque para mim eu sei que se você falar bem do meu produto. Mais pessoas vão adquirir, então eu não faço o produto. Eu vou fazer uma merda para esse cara. Eu Vou fazer, vou vender ouro e vou entregar cocô para ele comer. Por quê? Porque eu sei que você vai falar mal e aí eu não vou vender mais. Só que vocês acham que é assim: a gente tá trabalhando apenas para te fuder. Olha a loucura, entendeu? Não, mas olha só: é, tem, tem um ponto é que é contraditório nessa história que é fácil de ser visto. De qual maneira que tu vai vender um produto que é ruim? E tu vai lançar outro e vão comprar de novo. Não tem como, cara. Se estão comprando o teu produto é porque teu produto é bom. É um produto que, que, que tem continuidade e então, tal. Eu, eu lancei meu produto em 2019 ali. Ah, deu uma crítica infernal, cara. Por causa que as pessoas tinham aquela ideia de que era uma era uma receita mesmo de bolo, cara. Talvez o nome confundiu elas. As pessoas imaginavam, as pessoas perguntavam assim, quanto que eu. Quanto que eu preciso ter de capital para ganhar 300 por dia? Era a mesma sempre a concepção, essa. E eu era sempre claro, cara, é impossível falar isso, não tem como dizer isso. Então as pessoas esperavam uma coisa assim, automatizada mesmo, e, e não era. Depois as pessoas viram que para o mercado financeiro precisa de instrução e tal. Então deu continuidade, tô até hoje. E eu vou falar uma coisa: eu quebro recorde em cima de recorde com o um novo sistema que eu tenho hoje, que é thomasflix.com, onde fica todos os meus cursos. Igual uma Netflix. Né? A Netflix ela é inferior a mim. Eu sou superior. Tô... <laughs> é, se você tá não a concorrência... sonhar alto para é. você, quem é que vai sonhar? É a concorrência baixa que eu tenho, né? Aqui tô? A, a, a gente tá aqui com uma hora e quarenta de botecast, a gente tá perto do fim. O que, que a gente tem para falar para esse povo? Vamos pegar umas perguntas deles para a gente fazer pro Thomas? Vamos, vamos pegar. O... Pra Thomas. Claro. Manda Pessoal. Quanto, manda... quanto, quanto, quantas pessoas tem é, Se for muito polêmica, não vou fazer. A tá, é, gente fica é, assim. Eu não vim aqui é, para trazer ninguém para brigar. É, não né? vem me colocar em situação de alto risco aí. É, Não, não eu vou, vou fazer. Da tela enquanto, aí, enquanto vem a pergunta aqui, eu já vi. Hã? Tem alguém que falou. Fala pro Thomas falar da ajuda que ele tentou dar pro o Uber. Da, tá. Como é que é o nome que dá aquele... Hum. Não, não. Do PABX, sei lá. PABX? É, IQ, que, não sei o quê. Não, isso é um vídeo que eu fiz, talvez vocês não, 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 não saibam. É um vídeo. Eu, eu subi num carro de Uber, eu e o meu brother que trabalha comigo lá, ele me filmando. Daí eu cheguei pro, pro motor e, ô, meu, o negócio é o seguinte: nós num prédio refinado, lá no, no, no barra Shopping Sul, né? Pegamos o Uber lá, pra já não mostrar nenhum tipo de medo pro cara, e, ô, meu. É, tu não gostaria de fazer um projeto assim, tu vai com nós ali no escritório eu vou operar na tua frente day trade, se tu não me conhece eu tenho um canal que falava de Uber tem mais de 300 mil seguidores, eu vou operar tu vai estar do meu lado e eu te dou todo o dinheiro para ti caso que eu perca, que a probabilidade é pequena, eu ganho, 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 raramente eu perco, eu posso perder o que for, não importa eu te dou 200 reais era algo assim, superior ao tempo que tu vai perder sentado numa mesa tomando café ao meu lado, topa? Nenhum topou. Um apenas topou. Todo mundo ficou com medo. Eu acho que de deu comeu o broco deles, alguma coisa, <laughs> sei lá. E aí. Vai um... que você gosta. Ah, me agrado. Aí, e eles também, né? O cara subiu com a gente, sentou na mesa, assim, bem na, na situação que tu tá. E aí começou a ficar nervoso, nervoso. E o mercado ainda não tinha aberto. Era 20 para as 9, algo assim. Nós filmamos tudo, filmamos. O cara chegando, sentando tal. Cara verdão, cara. Não entendia de mercado financeiro. Eu falei, ó. Que é um projeto que eu vou fazer. Se tu gostar, eu vou te dar toda a minha mentoria, todos os meus cursos e tal. Vou te dar o dinheiro que eu ganhar. Eu ganho em média mil pila por dia. Vou, ganhar, vou operar para ganhar mil aqui, vou te dar milão. Tu vai olhar e tal. E se tu gostar, eu te dou os cursos. Se não gostar, tu me manda pro Raio que parto, vai te embora e continua trabalhando. O cara pegou o celular, começou a ficar nervoso, nervoso. Ele, ó, oh, meu pai, eu tenho que falar com meu pai, desceu a escada, meteu o pé e nunca mais apareceu. E já era, não levou nem, nem o duzentão dele, nada foi embora para sempre e aí todo o mundo... único cara que topou não fez isso fugiu o topou o resto nem então, esse topou. é o cara que fugiu que perguntaram aqui fala do cara que fugiu Sim, o... o cara que fugiu ele nunca entrou em contato comigo eu já fiz vídeo falando sobre isso então era um projeto que eu ia fazer eu ia pegar um motorista de aplicativo e tal. mas me deu tanto trabalho aquilo e como relato que eu sou vagabundo eu vá ah, meu Deus tem que fazer mais trabalho tal. eu ia operar pro cara ia dar dinheiro pro cara você tá se auto-intitulando vagabundo. A minha esposa me chama de procrastinador profissional. <laughs> ela é mais culta que eu, né? É. Pois é, mas ela fala assim. Colocou, cara... uma, embalagem ela é. fala, Colocou <laughs> uma embalagem diferente Mudou o rótulo. Só mudou o rótulo. Rodo, é o rótulo? Mas minha esposa fala isso de mim, você acredita? É. Como é que você é. chega em casa? Eu, tô... é. ah, eu entro na porta, dentro da porta, ela fala assim: você é um prost... procrastinador profissional. Ela é meio maldosa contigo, porque, cara, minha mulher não me chama de vagabundo e eu nem esqueço, sair de casa para trabalhar. Meu escritório fica dentro do, do quarto, assim, ele tem acesso ao quarto. Então, é, é, é a sacada da minha casa é fechada com vidro e eu fiz meu escritório. Eu nem esqueço, saio para trabalhar, eu faço meu day trade ele Quando faço ainda? O que que tu acha de 3 para 1 no mercado? O, Risco eu, ganho Eu já fiz vídeo, eu acho terrível e eu, eu não quero contestar. Tem é três, foda que a quatro, gente tenta bater no, tem, no, nos ó, caras que falam, né? Tem cinco, eu não concordo tem também. Tem cinco, seis caras maior que eu aqui. É, e aí eu vou é. chegar e vou meter com o teu... maior. eu vou meter com o teu xarope. Que acha, pô. Não, Quando a, a gente terminar a live, eu vou pedir pro Dudu te apresentar os dois amigos dele. Tá, velho. é maior aí, que ele. Ó, maior olha que lá, ele, ele vai te apresentar agora. <risos> Hospital, <risos> e <cemitério>. <risos> <risos> Hospital e cemitério. Hospital <laughs> e cemitério. Então <laughs> tá. Eu sou xarope. Eu corro rápido. Né? É, mano, no mínimo o, tem táxi, cor... é, O táxi ali tá ali do lado pra ele, é, é, né, mano? tá louco. Tu viu a cara de bandido, né? Olha, <laughs> ó, três pra um, olha aqui, ó. Eu vou falar, fala, fala, eu já mano. fiz um vídeo sobre isso. Eu não boto fé. É, pra day trade eu não boto fé. É, por causa que tu. Ah, eu vi um monte de especialista falar nisso. Analista. Ah, quando eu ganho, quando eu perco, perco um. Quando eu ganho, eu ganho três. Hum, mano, eu. eu, eu, eu... Faço estratégia, eu fico o dia sentado numa cadeira, feito um doente ali, igual um doido, para desenvolver uma estratégia. E eu tento cercar de todas as maneiras para ver o que é possível no mercado financeiro e o que é balela. E eu constatei, me perdoe, no day trade, o 3 para 1, para mim, dentro de tudo que eu estudei, e eu eu sou xarope no que eu faço, eu não consegui achar lucro nisso. Porque toda vez, ah, eu, eu ganho 3, tu ganha 3. E aí tu perde lá três vezes também, é, é, três de um. Tu termina o dia no zero a zero. chegando Eu não consegui, tá? Ah, mas o fulano lá ganha dinheiro. Não, beleza, eu respeito, tá tudo tranquilo. Mas eu, Thomas, nunca consegui. toca ele ficha. Mas o teu risco ganho é invertido ou não? Tipo assim, quando tu ganha, um exemplo, tu ganha mil, quando perde, perde mil na operação. Ou tu é, perde não, mais do não, que não, quando ganha. Eu, eu ganho. Perco, mais, perco mais porque eu ganho muito, muito mais. Que nem eu falei, eu fiquei quatro meses ganhando, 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 Tanto ganhando. Então, tu tem um índice de acerto alto na estratégia. Isso, muito alto, muito Entendi. alto, exatamente. Então, é, logicamente. Não. Ah, a cerveja mesmo. Agora eu vou de uma cervejinha. Ah, ah, então guarda água. Dá pra manter. Manteiro, Bicho, O pessoal você tá tudo somando, um um ó. Tão pequenos, você não bebe? Você sairia? Não, não, você também não, não come, porque você não, não pegou nada, um palitinho. Cara. Não, eu tô, não deixaram. Tá legal, tô legal, tô Não, você deve ser vegetariano. Não, eu tô concentrado no o negócio. Hein? Ele tem. Cara, eu falei assim: caralho, ele não vai comer. O Paco comendo, o Paco comendo. Ele comi. Eu falei: caralho, vai acabar tudo, o cara não pegou um palitinho. Não, tô bem, tô bem, obrigado. Obrigado, Dudu. Agora não tem mais nada pra comer. E eu falei, caralho, ninguém pensou no convidado. O bando de egoísta paulista. Não, tem carioca não, aqui também vida. tem baiano. Vai tomar é. no cu. Oi, já eu já deixa, deixa eu fazer uma pergunta, vocês moram todos no mesmo condomínio? Vai, é. todos esses uhum. caras vieram cara, morar. Vocês aqui. Vocês são uma facção, então. Vocês não são três. <laughs> aqui trailer? é o condomínio dos três. A Vila do Treino. Ah, tem a Vila não, do Chaves tá aqui, é a Vila do, do Chaves e a Vila do Treino. Ah, vocês comandam <laughs> o mercado, então. Eu vou comunicar a CVM a respeito disso aí. <laughs> é, ó, deixa eu te fazer uma pergunta, duas, na verdade, né? <laughs> É, vamos pela eu acho que a outra deve ser alguma zoeira mas vamos pela série primeiro. A séria... deixa eu só achar ela aqui como vocês conseguiram obedecer o primeiro setup de você de vocês né eu queria que você falasse e aí depois o Monteiro como que você conseguiu obedecer o primeiro porque assim o difícil é seguir o primeiro porque depois começa a ficar ó, é só fazer isso que vai aí você vai criando vários etc mas o primeiro o primeiro setup para mim, né, que é o receita de bolo, é, é, foi o mais difícil. Ele é um, um setup fácil de ser operado. Eu, eu ajustei ele para ele melhorar mais ainda a assertividade diminuir o stop em 70% no mínimo. O stop foi diminuído ao longo dos anos, eu vi que havia possibilidade. Mas é, para mim ainda existe o mesmo problema do início, a indisciplina minha pessoal, eu tenho a disciplina de, de, tipo assim, cara, eu posso perder 5%, 3%, 2% do meu capital total. Mas eu sou um cara que perco muito, porque eu não aceito ir para casa, apesar de trabalhar em casa, com uma perda. Aquilo pra mim é derrotante, porque tu cria um hábito de ganhar todos esses dias. É tipo, você sendo super-herói, você não aceita que você vai perder. Isso, né? isso. Teve é... um aluno meu, ele mora na Irlanda ele falou assim: Você já percebeu que tudo tem a ver com aceitar perder? É isso aí. Eu fiquei pensando, foi é verdade. Claro. Você não põe stop porque você não aceita perder. Você continua operando porque você não aceita que vai perder. Você é. clique com o maluco porque você não aceita que vai perder. Cara, tudo envolve isso. É, é a parte mais difícil que tem. É essa. É. E a... acertar o primeiro, porque aí o primeiro ele vai te dar a, a caminhada para os próximos. O... Conta para gente, continua. Não, aí depois eu fui melhorando. Qual era o setup, assim, resumidamente? O setup era esse, o receita de bolo, que é, ele é, é muito simples para qualquer simples mortal utilizar. Rompeu um determinado candle de 15 minutos tu entra na, na, no, no, a favor do rompimento, buscando 130 pontos ali. Não deu certo, tu vai usar a matemática que eu desconhecia, que era o martingale, né? Tipo 3, 3 para 1 ali, 4 para 1 que vai compensar a perda e vai os mesmos 130 pontos na parte de baixo vai te dar o ganho. Né? Então, eu já tinha uma matemática pronta para aquilo ali. E, esse foi, mas depois, cara, eu tenho, sei lá, deve ter um, umas 20 estratégias hoje, mais ou menos, algo desse é, nível Eu então... devo ter algo próximo disso, eu não vou falar 20, mas sei lá, 10, 12, 15. Sim. sim. É porque ao longo do tempo você vai vendo mercados e condições diferentes. Exato. É, até o mesmo setup, às vezes, tem formas diferentes de interpretar em diferentes mercados. Isso. Né? Isso aí. O, e o pessoal quer que você entregue para ele assim, tá? O que, que eu ganho em todo dia, qualquer lugar? Aí tem Isso. dia que tá rápido, tem dia que tá lento, <laughs> tem dia que é, é com o mercado aberto às 10h30 dá, o outro é na 11h30, era de verão, é guerra, é não sei o quê. E o cara quer é uma certeza, o cara não existe certeza, caralho. Nós se põe ali, vê se deu certo, vê se deu errado, mas peraí, tem que ajustar um pedacinho aqui. Se eu conseguisse um setup aí, uma estratégia que me desse só 15 pontos garantidos todos os dias. Eu era o cara mais rico do planeta estratosférico. Se fosse garantido 100%, 100%. Não tem como garantir nada disso. É impossível. Não tem jeito. É mercado. Ou tu corre o risco e pode chegar no cume da montanha, tu pode quebrar também. Mas do, no lugar onde tu tá, se tu tá trabalhando lá, ganhando um pouquinho insatisfeito, tu não vai conseguir. Se tu não der um passo, tu não vai, tu não vai nem saber que tu teve essa oportunidade aí que tu poderia ter. E você, Monteiro? Para mim foi sair de um cara viciado. Sem limites, essa pra... é a maior dificuldade para, assim, você sai com, com você. Tem essa interpretação sua, assim, tipo, para eu firmar o primeiro, você sai de um viciado. Você se sentir assim é, E, e no, no meu caso, foi um, uma frase sua que você só falou para mim o seguinte: foca no ajuste. E eu não entendi por muito tempo por quê. Hoje eu falo isso para outras pessoas porque justamente o ajuste ele dá ali duas, três oportunidades no dia, às vezes não dá, e eu era algo que eu conseguiria me conter de operar 80, 90 vezes no dia para ter uma ou duas chances naquele dia e faz assim: "Bom, para eu começar a ganhar ou parar de perder, eu preciso de ser um idiota, um retardado". E aí quando eu consigo olhar para trás e falar assim: "Bom, o tanto de dinheiro que eu perdi antes de aprender foi basicamente de não ter uma estratégia bem definida e por clicar em qualquer candle. Eu tenho 600 candles no pregão. Ah, vou clicar 600, vou achar que vou ganhar. Então, para mim, ali foi foi a mudança de, de do meu primeiro operacional de começar a entender que eu precisava seguir uma linha de raciocínio tênue para conseguir chegar em algum lugar. Para e... mim, foi a dificuldade de ter um setup. Você não tinha? Eu não tinha. Mesmo eu... assistindo tudo, tudo, você não, não, eu você não, não tinha definido? não conseguia. Eu fiquei durante quatro anos mudando o setup. Então era, primeiro era o teu setup, depois eu fui pro setup do Kim, que era parecido, né, mas aí foi o PR, ponto de retorno do Kim, aí depois eu fui pro André Moraes, falei, vou fazer tendência. Aí depois procurava, e ficava girando, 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 sempre tentando refinar, aí inventei de botar uma porrada de indicador, aí estudei também o ogro, Aí foi botar indicadores aí, vi OBV, VFR, vi o próprio Storm. E fui botando indicador, daqui a pouco, quando eu olhei minha tela, cara, parecia uma um árvore de Natal. Era colorida para tudo que é lado e eu não conseguia ver o principal, que era o preço. Eu gosto de ver só o preço. Hoje em dia é preço e fluxo para mim. Eu não tenho indicador. Mas eu não tinha isso. E isso foi o mais difícil, porque uma coisa funcionava uma semana, na outra não funcionava, eu buscava alguma coisa. Aí não funcionava na outra, eu não me dei tempo de falar, cara, vou treinar isso daqui por um determinado prazo para ver se dá certo ou não dá. E aí eu só fui ter essa consistência quando eu parei. E aí eu acho que foi até o pior para mim, que eu tive que tirar tudo da minha cabeça que eu já entendia e falar, vou começar do zero. Foi ali para 2015, para 2016, eu falei, eu tenho que começar do zero, esquecer tudo que eu já aprendi. Aí larguei OBV, FR, banda de Bollinger, Keltner, Média Móvel. Tirei e falei, preço, beleza. Depois aí a gente conheceu, conheci o Netão, que é o cara da Clea, que já operou na bolsa. Aí ele vem ensinar pra gente o ajuste, tinha View App. E aí eu vim estudando e vendo. Falei, cara, esses dois, se eu for falar em indicador, é ajuste View App que eu, que eu utilizo. É, e aí marco meus pontos de suporte e resistência. Então tudo foi balizado em pontos de suporte e resistência, onde eu tenho que comprar, onde eu tenho que vender e onde não fazer nada. Então eu tenho muito de tá no meio do caminho? Não vou fazer porcaria nenhuma. Deixa chegar num ponto para eu poder fazer. E aí foi depois disso que eu falei, porra, tá dando bacana a minha estratégia, vou utilizar por mais tempo, e aí veio dar certo, né? Depois de muito treino, botar ela em risco e o forrozão tacou. Não tá saindo. Bora, partiu? Partiu. Ah, não tá saindo não, Isaac? Não. Pô, Isaac, tá rolando um forrozão aqui, Por que a gente tá quase comendo o microfone. Saiu? Não pega? pega não, porra, o não Isaac cortou o som aqui do fundo Porra não, É isso, entendeu? Pra mim é... Você tem que pegar uma estratégia O meu maior dificuldade foi ter várias estratégias Depois que eu foquei em uma, que era Comprar ponto de suporte, vender ponto de resistência Com fluxo, foi o que mudou pra mim Só pra vocês entenderem, gente A gente mora num condomínio, né? Toda quarta-feira, o vizinho aqui faz A cada uns 15 dias, ele faz uns cultos Três da manhã, uma gritaria aqui e tal. Eu nunca reclamei. Aí eu cheguei na, na humildade. Falei, irmão, você sabe que todo domingo às 11 horas eu trabalho, né, irmão? Me dá duas horinhas, baixa a música, não precisa falar muito, né? <laughs> Mano, só que aí vem assim, vem a criança. Aumenta! Vocês estão loucos, vizinho tá trabalhando, me baixa o som. E aumenta Cara, é festa. A gente não vai brigar com ninguém, né? Pessoal. Tem uma pergunta aqui. O que, que é a história do Herodes, dos haters? O que, que é isso aí? Eu acho que é sacanagem, hein? Não, não é nada, não. é. é cara, é, é só, uma, só uma coisa que eu falo. Ah, tu conhece o Herodes? Não, então te fode, entendeu? Não é nada, não é nada, não é nada. Cara, eu é... acho que os haters tinham que... Sempre... Oh, não, desculpa, eu sou cristão, gente. Eu não posso falar isso. É, tem uma pergunta aqui do Henrique. Deixa eu só pegar. Henrique, Henrique... E eu achei legal, uma pergunta mais inteligente. Henrique Dantas311. Ele falou assim: ó, qual é a verdade e qual é a mentira em relação ao aprender a operar? Vejo que, de certa maneira, as pessoas ensinam uma coisa, mas percebi que muita gente opera de outra forma. Que aí que tá o detalhe na minha forma de ver. Eu concordo com o comentário dele. Significa que você aprendeu a enxergar. O Monteiro me fez uma vez essa pergunta e depois ele falou assim: eu entendi. Cara, a tomada de decisão por comprar ou vender ela é baseada no que eu acredito, não no que o setup diz. Se o setup falar compra, mas eu falo, cara, esse mercado tá feito, tá estranho, eu vou falar, esse eu vou filtrar. O filtro é algo único meu. Eu sempre falo para as pessoas, Thomas, que quem ganha dinheiro não são os setups e sim as pessoas, né? E eu acho que isso é válido muito para a vida, porque Tudo. assim você vê em todas as empresas, todas as profissões pessoas que ganham muito dinheiro e pessoas que não ganham dinheiro ou que estão insatisfeitas. Vamos lá, às vezes o cara ganha dinheiro, mas é o, é o básico para aquilo, né? Que não tem crime. Mas é, é para mostrar que assim, cara, se você faz a mesma coisa que o outro filho da puta, aí você tá olhando o outro filho da puta subindo e você tá ali parado, tem algo errado no que você faz. Nem que seja assim, você pode até ter mais conhecimento, porém você tem menos in iniciativa. Você não toma as decisões que aquela pessoa toma, na hora que precisa tomar. E isso é o detalhe, é a individualidade em foco, em questão. Então, é óbvio que eu vou te falar uma coisa que eu vou tentar fazer. Assim, cara, eu preciso que esse cara siga um caminho mínimo basicamente saudável para ele poder vivenciar e lá na frente ele tomar decisões que tenham valor. Qualquer decisão que você tome hoje, com uma semana de bolsa, um mês, dois, não vale nada, amigão. Você não tem parâmetro para opinar. Você não viu nada. Vai ser uma guerra da Rússia. Tem um avião que pode cair, tem uma barragem que pode estourar, tem uma bomba nuclear que pode explodir, e você se acha Jesus, Deus, ah, eu domino a porra toda. Não, a gente é humilde, cara, não sabemos nada. Vai mudar muito. Então, assim, na sua interpretação, por que que normalmente a gente fala uma coisa e acaba na hora que a gente está operando entra a individualidade, entra você fazer algo diferente ali? Muito bem. Olha só, eu, eu não faço uma coisa que tu disse que faz, né? Cada um faz do seu modo. Eu tenho umas estratégias e no meu curso, como eu, eu vendo o curso, eu tenho uma certa responsabilidade de entender se aquele dia deu errado ou não. Então, eu opero exato... Como o curso tem parâmetros, então, quando o taquinho amarelo vem e bate, eu compro. Eu sei que tem milhares de pessoas que vão comprar ali porque eu... eu sugestionei, eu não recomendo, eu não sou analista, certo. eu não tenho esse poder. Então, eu, ó, pessoal, eu compro aqui porque eu interpreto, isso vai no curso. Nesse ponto eu sei que várias pessoas vão comprar. Eu não deixo jamais, nunca, de maneira nenhuma de cumprir as minhas estratégias. Nunca, de forma alguma. Onde é que eu perco? Eu digo para os caras assim, ó, se o taquezinho, tá aqui o taquezinho engordada, se o taquezinho capotar, é hora de apertar o botão e sair. E encerra com o prejuízo que tu tem. E aí tu encerra. Eu digo pra eles o melhor como eu digo pro meu filho. Tu não deve fazer tal coisa que isso aqui pode te levar a um problema enorme. E pronto. Mas eu, Thomas, meu táxi capotou, eu vou fazer a maior força para descapotar ele. Eu vou, eu quero primeiro salvar os meus alunos. Eu quero que eles saiam com o menor prejuízo possível. Mas eu vou seguir. E por um outro lado, que eu sigo a estratégia, né? Cada um tem um meio de pensar. Não, não vai me interpretar errado. Eu sigo estratégia de ponta a ponta por vários motivos. E um deles é o seguinte, se tu perder fora de uma estratégia, tu não consegue te perdoar. Tu fica imperdoável e isso é terrível para o cérebro humano. Se tu perde dentro de uma estratégia validada, tu perdeu dentro da estratégia que é normal. E isso acontece para todas as estratégias. E um último ponto, já vou entregar a palavra, pessoal. Já estão me olhando estranho aqui, hein? O último ponto é que eu estou desenvolvendo eu acredito no mercado financeiro, eu tenho crença, eu tenho fé no mercado financeiro. Eu tô agora trabalhando um projeto de uma estratégia com stop muito pequeno, mas o ganho é gigantesco. Eu não consigo mais ganhar mil pila, dois mil pila por dia. Nos últimos dias que eu operei lá, é, não nesses últimos, agora quase nem operei, nesses de feriadão agora. Mas nos últimos que eu operei era sempre de 5 a 25 mil por dia e eu já considero pouco eu quero mais eu quero ganhar 30 50 pila por dia só no day trade é justo eu quero eu gosto de gastar eu vou para os lugares eu gosto da gorjeta gosto de distribuir dinheiro me sinto bem isso me dá prazer eu gosto de gastar com qualquer um gasta para mim poder montar uma estratégia me perdoa por estar tá falando alto porque a, a, as minhas lives lá elas são as não são profissionais assim então meu microfone é de supermercado então eu tenho que gritar o cara o meu produtor, meu, grita que não tá chegando nada de áudio e tal. Então tem esse defeito aí. Então o que acontece? Por eu acreditar no mercado, acreditar nas estratégias. Você tem noção que a música não tá saindo pra live? Olha, <laughs> Gritado, se a música tá saindo pra live, é uma romântica agora. <laughs> meu, tô com um projeto aí. E o projeto é grande e é pra ganhar bastante por dia. Cinquentão, trintão, setentão. Eu não posso tocar um projeto desse para frente se eu não acredito no que eu faço. Então eu tenho que cumprir de cabo a rabo. É assim que eu faço, deu pronto. Perdi, perdi, mas dentro da estratégia, tchau, pronto. Mas eu perco fora também, né? Isso é legal? É ótimo. Eu dou dinheiro pro mercado financeiro. Bem, galera, ó, eu acho que chegamos a mais não, um final. Cara, estamos com 1.700 likes e 1.700 pessoas. Gruzada, precisamos só de mais 100 likes. 100 likes like. Pra, pra ultrapassar likes. Nunca ser... passou de 1.700 o, o, o número pico. de pessoas. Tá, beleza. Você Olá. já fez live com quanto de, de máximo de pessoas? Acho que 1.800, 1.900. É, Tam, tam, tam... Juntou, o público tá no padrão. Tamo dentro, tamo dentro. Mas domingo a gurizada tá no churrasco, gurizada Pois tá é, mano é, sei, né? o pessoal não tem. não, não faz sexo, não, mano. Ah, não, não é, transa. Mas sem like, gurizada, pra, pra ficar desumano, pra ficar um negócio. Como que tem 1.700 pessoas e 1.800 likes? O pessoal fica bugado, né? Claro. É tipo o cara falar assim pra mim. Sim, o o Índio chegou nos 120 mil, mas seu médio tá lá. Oh, ah! ah! é ah! ah! Peraí, pera meu filho. Peraí, meu. Vem com o pai. Ai, ai. Olha lá, olha lá, 1.800. Bateu? Bateu mesmo. Pô, 800. vocês são fodidos, pisava. Vocês são fodidos. Por isso que eu conto com vocês. Bateu? Meu povo é forte, cara. Ah, bom. você mesmo. trouxe gente pra caralho. Obrigado, cara. Ah, Ó, eu. A gente tinha combinado com o cara aqui. Das 11 a 1. Já deu uma hora. Duas horas e quatro minutos de live. Eu queria agradecer você. Que e assim, dizer, cara, você fala para caralho. É, tipo, eu falando. No Boteco não, não tem. Não tem. Tipo, a gente morre de seca, mas não para de falar, né? Eu acho legal para caralho isso. Porque, assim, eu, eu sempre fiz amigos tomando uma cerveja, batendo um papo. Eu acho fantástico essa relação, né? É, e ao mesmo tempo eu vejo que tem muitas pessoas que. Elas não, não se abrem, elas acham que a gente é alienígena, que a gente é inalcançável, e a gente tá aqui. O pessoal que chama a gente, chama você, seu canal, na sua live, na minha, no chat com a gente, mas, cara, a gente não é diferente. E ao. É assim, é que eu. Até tem a questão do meu pai, que agora eu pensei, né, tipo. A gente tem uma origem, né? Lá atrás, eu nunca sonhei chegar onde eu cheguei, sabe, o, o, o Thomas? E aí eu vejo você falando de um cara que, cara, não tinha tempo ruim e, e nunca teve boas coisas, né? Era uma levantada de cabeça, um pisão para debaixo da poça de novo e vamos e vai. Comigo foi igual. E, e assim, quando a gente vê que a gente era lá debaixo e chega... Eu vejo os meninos aqui, é, Monteiro, Paco, cara, é fantástico. É para mostrar que assim o mercado financeiro ele é para todos, é, sem regras, né? Assim, cabe só a pessoa saber se cuidar para não quebrar no meio do caminho, porque o mercado ele não é simples, não é fácil. E cabe, principalmente, eu acho que assim, ao tempo. O fator tempo ele é primordial para a gente amadurecer no mercado financeiro. Então a gente pode ir. Aprender com várias pessoas, aprender de diversas maneiras, porém tem um detalhe importantíssimo: se você queimar a largada, não se der tempo, não manter talvez o, os pilares para o sucesso da moeda do Thomas, paciência, estratégia disciplina. e disciplina, é muito difícil chegar. É difícil. É. Então, assim. Ah, uns vão falar, ah, mas ele vende curso. Eu vou falar, cara, mas eu ralei meus cotovelo tudo. Se você quiser aprender o que eu sei, você tem que pagar, desculpa. É justo. Claro. Então é. Você vai lá comprar pão, o cara acordou cedo de manhã <laughs> é. e ele fala, meu amigo, eu não vou te dar de graça. Você quer comer um pãozinho legal? Dê valor pro meu trampo, porque eu preciso sustentar minha família também. É. O mais importante é a gente não passar as pessoas pra trás. Eu acho que. Isso é o mais importante. Então eu prezo por isso. É, quando você fez o vídeo lá que cita, né? Com quem que você aprendeu e você me citou e eu fui lá, agradeci. Ali foi a primeira vez que eu tomei conhecimento sobre quem era Thomas de Castro. Na verdade era é, escola para Uber uhum. naquele momento ainda. Não, não era Thomas de Castro. É, acho que era escola para Uber, isso aí. Então. E assim aí eu fui, pô, o cara do Uber. Meu pai era taxista. Meu pai começou a fazer Uber. Meu irmão é Uber até hoje. Hoje ele trabalha com outras coisas, mas ele vai quebrando ali. Cara, é a vida de quem tá correndo atrás, irmão. Quem chegar. O que a gente não pode fazer é parar, né? Então eu queria, primeiramente, agradecer a sua presença. Eu queria que o Paco Monteiro falasse e ele finaliza a live hoje. Vamos lá. Primeiro, fazer uma pergunta para você e a sugestão. Eu já falei com o Isaac ali. Vamos terça-feira. Não fazer o dia de furo e fazer um Botecás especial dia das mulheres? Podemos Com a nossa fazer. Das esposas? Pode fazer. Bora, manter. Vamos. Então, terça-feira, pessoal, à noite. A gente vai ver o horário direitinho, mas já convida a esposa de vocês. Vocês que são três aí, é, homens, convida as esposas. As esposas convidam os homens para a gente fazer, terça-feira, Botecás, dia mais do que especial, dia das, dia das mulheres. Das mulheres né? São aquelas que... Sempre estiveram ao nosso lado, nos apoiando. Eu tenho certeza que a do Monteiro, a do Mago, a minha, foi fundamental. A do Thomas, eu tenho certeza, para chegar até onde nós chegamos, tá? É um prazer. Obrigado, mais um dia. Para quem não nos segue ainda, Paco Trader, Paco com K no Instagram e também Isaac no vai aí, né O pessoal que veio do Thomas aí podia se inscrever no meu canal, curtir. A gente prestam, é, um curte o outro segue claro, o outro que tá claro, tudo em casa claro. e, e o mais importante, eu acho que é assim, entender que todo mundo tem algo para te ensinar seja o que fazer uhum. e seja o que não fazer nem todo mundo eu, eu não falo tentando atingir todo mundo porque eu sei que não é possível a gente agrada x pessoas, desagrada y o saldo é positivo pra gente por isso que a gente segue fazendo o que o que a gente faz então assim, Monteiro, diga lá eu queria agradecer a presença do Thomas aí sempre bem-vindo aqui quando quiser aparecer, tá? Beleza, o volto domingo que vem então. Outro <laughs> que seu filho da Ronquenfusa tu fez eu botar essa camisa aqui, Olá Franhudo Meu, muito obrigado a todos, até terça-feira agora e vamos nessa. Bora. Thomas, a palavra é sua. Cara, eu, eu só tenho a agradecer, né? Essa, essa participação especial no podcast e uh, eu queria só, só deixar uma coisa que isso me deixou muito tempo pobre. Que era um pensamento da seguinte maneira. Se todos forem para o mercado financeiro, muita gente pensa assim: quem é que vai fazer pão, quem é que vai atender na bomba de combustível, quem é que vai trabalhar na montadora do carro que a gente usa? Seria esse o pensamento, né? Generalizado. Mas não é assim. Poucos vão se aventurar nesse mercado e vão vencer nele. Então, essa é quase que uma crença limitante que impossibilita o cara de ganhar dinheiro. Isso para mim foi. Foi muito determinante por muito tempo. Então, o cara que tem esse pensamento, ele pode pensar que vai sempre ter gente que não quer fazer esse trabalho. E esse trabalho tem que ser feito, pelo menos por nós, por aqueles que querem movimentar a moeda para o sistema financeiro continuar ativo e para que essas pessoas possam ter trabalho na bomba de combustível e na padaria. Termino junto com a música aqui, irmão. É, Exato, o no ritmo. No, no, no ponto final. Galera, eu queria <laughs> novamente assim. Pedir desculpas por, pela ausência no domingo passado. São coisas que a gente às vezes não consegue controlar, mas são da vida, né? É, primeiramente, agradecer. Cara, eu tô muito feliz, batemos 1.700 e fumaça de pessoa. Eu não vi se piscou 1.800. Piscou aí? 1.900 likes. 1.900 likes, então, pô. 1.700 e lá eu vi aqui presente fenomenal Thomas você é um, um fenômeno eu queria agradecer demais a presença e é, falar para você assim aqui em São Paulo você tem um amigo um dia que você precisar a, a gente tá aqui para se ajudar eu não, não tô aqui para condenar julgar falar o que é certo o que é errado porque eu acredito que não tem crianças nos acompanhando a gente sabe o que é certo a gente escolhe o que é bom ou não para nós então a ideia é, é trazer assim tiveram várias pessoas que recomendaram você eu achei fantástico você vir para cá são poucos que fazem isso tá e só agradecer mesmo e você fala para caralho eu também falo para caralho tá tudo certo gente obrigado e até domingo que vem valeu valeu pessoal tchau mas fui é tchui.